respeitável público, aplauda de pé porque o espetáculo começou. E o espetáculo é o Paulistão Feminino. Para você, ó, que está aqui com a gente na Centauro, conteúdo totalmente multiplataforma no YouTube, no TikTok e em tudo que é canto, no Desimpedidos, Camisa 21, jogo de volta da semifinal do Campeonato Paulista Feminino, edição 2023. Seja muito bem-vindo, hoje é dia de derby. Corinthians e Palmeiras, jogo de volta, diretamente da Neoquímica Arena. Tudo isso você acompanha conosco ao vivo e com imagens, e o melhor ainda, né? Melhor de tudo, totalmente gratuito. Eu sou o Chico, serei o narrador da partida, mas evidentemente não estou aqui sozinho nos comentários, nos apontamentos. Marília Galvão e Fred, tudo bem, turma? Tudo bem, Chico. Um prazer estar aqui com você mais uma vez. Comentar ao lado do Fred é sempre muito bom. Um beijo para todo mundo. Estou muito feliz, muito animada, né, para esse grande duelo de logo mais. É jogo decisivo. Derby é sempre emocionante, né? Então a gente já fica naquela expectativa desde cedo, já acordei com aquela ansiedade. E é o terceiro seguido, né? Se a gente for contar com a final da Libertadores, que foi também Corinthians e Palmeiras, o jogo de ida, agora mais uma vez. Então a gente sabe que os ânimos costumam estar mais exaltados, né? E falando sobre o jogo, especificamente, o Corinthians chega com a vantagem de 1-0, joga em casa, com o apoio da sua torcida. A gente sabe que é um time muito forte, é um time muito organizado, que faz aquela pressão comum que a gente costuma ver nas partidas, que deu muito trabalho para o Palmeiras no jogo de ida. Então, assim, é uma vantagem pequena? É, mas se o Palmeiras não entrar ligado, focado e não cometer, né, não pode cometer nenhuma falha, pelo amor de Deus, aí fica realmente muito complicado. Mas eu acho que é super possível o Palmeiras conseguir pelo menos um empate, levar a decisão para os pênaltis, quem sabe. Tem ótimas jogadoras, tem Amanda Gutierrez, que é muito boa, habilidosa e tudo mais. Acho que é uma das esperanças de gols do Palmeiras para essa partida de hoje. Então, assim, não vou falar que tem um favorito, porque derby tudo pode acontecer, mas vai ser um jogo pegado. Estou muito animada. Fred, ânimos exaltados para esse derby. Ânimos exaltados. Muito bom você falando que hoje é dia de derby, Chicão. É, porque realmente... Todo dia é. É isso, né? Porque quando a gente vê esses dois escudos juntos aqui, né? Corinthians e Palmeiras, independente se é feminino, masculino, se é futsal, se é sub-20, se é vôlei, basquete, enfim, derby é derby. Então, realmente, é aquela manhã gostosa, né? Eu, particularmente, gosto muito de jogo domingo de manhã. Porque você já fica meio ressaqueado do sábado. Tá ligado? É aquele que você acorda e você fala, mano, hoje eu não vou levantar pra nada. E você liga a TV, 11 horas, liga aqui no YouTube, já tem um derby top. Pô. Entendeu? Então, mano, jogaço válido pela semifinal do Paulista. E eu vou falar que tem um favorito, sim. Corinthians. Corinthians é o favorito, porque conseguiu a vantagem jogando fora de casa, né? Jogou melhor que o Palmeiras também, então foi uma vantagem merecida. E hoje joga dentro de casa. A gente sabe que, independente da categoria, independente do esporte, o Corinthians, quando joga com o apoio da sua torcida, é muito forte, então tem uma boa vantagem. Porém, o time do Palmeiras é perigoso, obviamente, como a Marília disse, pode buscar a igualdade no confronto e levar a disputa para os pênaltis. Que modéstia à parte, estou torcendo para os pênaltis, amo pênaltis. Amo mais emoção, amo, né? Amo disputa de pênaltis, mais tempo que a gente vai estar aqui transmitindo e na casa de vocês. Então, hoje promete, Chicão, vai ser um grande dia com certeza. Muito bem. Ô Marília, daqui a pouco a gente vai passar as escalações, mas o que a gente já sabe, né, de maneira antecipada, é que a Gabi Portillo começa como titular hoje na equipe do Corinthians. O que muda para a equipe corintiana isso? Então, no último jogo, jogo de ida, a gente viu a Paulinha começando na posição dela, né? Mas para mim, a Gabi Portillo é uma das grandes jogadoras do elenco, se não a mais habilidosa, a mais decisiva, junto com a Vicky Albuquerque também, que é artilheira do Corinthians na temporada, inclusive com 20 gols, é uma jogadora que resolve também. Mas eu acho que ofensivamente é uma jogadora que contribui bastante, né? O Corinthians, ele pressiona bastante, faz aquele perde pressão que a gente vê em todas as partidas, e ela é uma das jogadoras que vai ajudar bastante nesse volume ofensivo, né? Uma jogadora que, quando recebe a bola, você sabe que vai acontecer alguma coisa. Ela é muito habilidosa, ela é muito boa num contra um. Então acho que o Corinthians ganha esse reforço de maneira ofensiva, que já é muito forte, mas a Gabi Portillo é uma jogadora, pô, de seleção brasileira, né? Ela tem muita experiência, então com certeza vai ser um ponto a mais aí pro Corinthians na partida de hoje. E Fred, você falou que você gosta de jogo, né, domingo de manhã. Hoje, o clima está muito bacana na cidade de São Paulo, mas está um clima muito legal para jogar bola, né? A casa, né, dos termômetros batendo aí os seus 35 graus,
Como fica o psicológico das jogadoras para aguentar uma partida que naturalmente já é quente com um clima tão quente? Verdade, Chico, ainda mais 11 horas da manhã. Eu vou falar assim, na minha concepção de jogador que nunca jogou 90 minutos em altíssimo nível como as meninas. Mas eu acho que é gostoso, sabe? Tipo, elas estão adaptadas, então não é a primeira vez que elas vão jogar nesse horário. Obviamente que o clássico dá uma apimentada a mais, o clima dá uma apimentada a mais, mas acho que elas estão acostumadas. E assim, particularmente, eu acho a Arena Corinthians o melhor lugar para jogar do planeta, assim, sabe, porque a grama é boa, o estádio é legal, então, tipo, pô, você jogar um clássico válido pelo Campeonato Paulista, então acho que as meninas estão super motivadas, acho que vai ser um baita de um jogo. E no jogo, desculpe interromper, porque só vale lembrar que no jogo de ida o gramado estava muito ruim, né, a gente via poças de água e tudo mais. Por causa da chuva. Por causa da chuva, exatamente, então atrapalhou bastante, principalmente o jogo do Palmeiras, que é um jogo de velocidade, de esticar a bola, então acho que não foi esse o culpado, obviamente, né, da vitória do Corinthians ali, e o Palmeiras não ter conseguido pelo menos um gol naquela partida, mas atrapalhou bastante. E hoje é diferente, né? O gramado impecável, então eu acho que pode ajudar bastante ambos os times, né? O estilo de jogo dos dois times é um jogo de velocidade, um jogo vertical, então eu acho que pode contribuir bastante, com certeza. O calor vai atrapalhar um pouquinho mais. Aquela aguinha, né? Pausa para hidratação, com certeza vai acontecer bastante aí durante o jogo. Muito bem, Marília Galvão. Bom, mas a gente está aqui de boa no estúdio, né? No ar-condicionado, mas diretamente e presencialmente na Neoquímica Arena, com todas as informações do Corinthians. Temos ela, Dai Natali. Ótima manhã para você, Dai. Seja muito bem-vinda. Estão ouvindo? Minha primeira. Muito bem, a gente teve aí um probleminha com a Dai. Daqui a pouco a Dai vem com todas as informações do Corinthians. Mas se a Dai sabe tudo de Corinthians, temos também uma reportagem exclusiva para saber tudo do Palmeiras. Rafa Platti, seja muito bem-vinda diretamente da Neoquímica Arena. Tá calor aí, Rafa. Ótima manhã para você. Bom dia, Chico, Fred e Marília, pessoal de casa, tudo bem? Tá calor na Neoquímica Arena, o termômetro tá marcando 34 graus aqui, a torcida ainda tá chegando, mas tá quente, viu? Vou falar um pouquinho sobre o Palmeiras. O Corinthians tem um retrospecto melhor nesse derby, a Dai vai falar um pouquinho mais depois, mas o Palmeiras nunca venceu o Corinthians do mata-mata, né? É a oitava vez em que os times se enfrentam e o Palmeiras ainda não conseguiu avançar do Corinthians. O retrospecto geral são 27 jogos, apenas 6 vitórias e no total 16 derrotas. Nós temos uma novidade no banco hoje, um reforço importante, que é a Sorriso. E os desfalques são de Yamila, Tapia, Andressinha e Bianca Gomes. Um dado interessante é que podemos ter lei do ex hoje, lei da ex, no caso. Porque o Palmeiras tem no total 9 jogadoras que já atuaram pelo Corinthians. O Ricardo Belli, falou um pouquinho antes do jogo, ele comentou sobre o calor justamente, falou que pode atrapalhar muito, mas que vai entrar com uma estratégia diferente do último jogo. Quer mais posse de bola, quer um time ofensivo, quer intensidade, mas falou que tudo vai depender do calor que fizer aqui. Muito bem, valeu Rafa, tamo junto. Então hoje é a Rafa quem comanda todas as informações da equipe do Palmeiras. Agora sim, a Dai já está ok. Já está posicionada as informações da equipe do Corinthians com Dai Natali. Vai daí, Dai. Agora sim, agora vocês me escutam. Bom dia, Chico, Fred, Marília, para todo mundo que está acompanhando a gente. Que já estou adiantando que está calor demais aqui na Neoquímica Arena hoje. Comissão, inclusive, de arbitragem já definiu que vai ter uma parada técnica, pelo menos por enquanto, entre o minuto 25 e 30 do primeiro tempo, para a hidratação das atletas. Estava ouvindo vocês dizendo, né, a única mudança na equipe do Corinthians é mesmo a entrada da Gabi Portillo no ataque no lugar da Fernanda. Isso porque a Gabi Portillo não jogou na semana passada, porque estava vindo de data FIFA, estava vindo dos dois amistosos da seleção brasileira contra o Canadá.
Hoje, é claro que o Corinthians já tem uma vantagem de um gol, né? Venceu por 1-0 em Jundiaí na semana passada. Mas na Neoquímica Arena, o resultado é bom. Até aqui foram 17 jogos e 100% de aproveitamento. Nenhuma derrota e nenhum empate. Contra o Palmeiras, 5 vezes. O encontro mais recente foi no ano passado, na semifinal do Campeonato Brasileiro, onde o Corinthians venceu por 2-1. Então é isso, muito sol, torcida também aqui comparecendo na Neoquímica Arena. Qualquer informação eu volto com vocês aí, Chico. Muito bem, valeu, Dai. Tamo junto, informações aí da equipe do Corinthians. Então, equipes apresentadas. E né, as meninas estavam falando muito de retrospecto. O Corinthians, principalmente, jogando na Neoquímica Arena, é um retrospecto absurdo e perfeito, Marília. São 17 jogos e 17 vitórias. Nunca perdeu na modalidade jogando aí dentro. Exatamente. A gente acompanha, né, não só partidas durante o campeonato, mas muitas decisões também na Neoquímica Arena. E a gente sabe que faz diferença, né? Você jogar com o apoio da sua torcida, inclusive o crescimento do público nas partidas no futebol feminino, né, principalmente nos 2 últimos anos, começou a ter um investimento ainda maior, as divulgações também começaram a acontecer muito mais, então a gente vê um maior número de pessoas realmente assistindo, e o Corinthians, que já é muito forte, quando realmente joga do lado da sua torcida, cresce ainda mais. A gente sabe que é o 12º jogador que faz muita diferença. E agora sim, estou muito animada, porque a gente já viu o último jogo sem o Arthur Elias, né, a gente ainda fica um pouco sentido de não ter o Arthur Elias no Corinthians, mas vida que segue, obviamente. A gente tem o Rodrigo Iglesias também agora no comando do time, pelo menos provisoriamente. Mas eu acredito que vai continuar com esse bom retrospecto, porque a gente sabe que faz muita diferença jogar ao lado da sua torcida, principalmente falando de Corinthians. Você está indignado aí? Zero indignado. Mas é assim, eu falei, vou trazer toda a minha imparcialidade, né? Vou comentar ali, pô. Corinthians e Palmeiras, vou trazer minha imparcialidade, mas vou dosando conforme o grau de corintianismo da Marília vai saindo. Ela já soltou um agente, né? Pra começar. Então, aí também, vi lá que o retrospecto não é dos melhores, já fiquei mordido também. Entendeu? Nunca ganhamos no mata-mata? Nunca ganhamos. Eu falo, então, o tabu é feito pra ser quebrado. É, né? O Corinthians é favorito hoje? É. Mas os tabus foram feitos para ser quebrados. Espero que aconteça hoje, então. Então, já que você já começou a soltar aí, você vai ficar do lado do Corinthians, eu vou do lado do Palmeiras tranquilamente também. Não tem nenhum problema. Faço profissionalmente esse personagem sem problema nenhum. Muito bom, muito bom. Muito bem, ó. E hoje, como... Hoje, né, a gente, né, tem um jogo de volta da semifinal do Campeonato Paulista. Amanhã também tem um jogo de volta entre São Paulo e Santos. Mas, na Copa Paulista, nós já temos uma equipe campeã, que é a Ferroviária, que venceu a equipe do Red Bull Bragantino. Ferroviária ergueu mais um caneco, Marília Galvão. Mais um depois, né, do último título, que foi da Libertadores, um título inédito da Copa Paulista. E eu vou citar a Luciana, goleira da Ferroviária, que pega muito, pegou inclusive nas penalidades, conseguiu esse título, né, uma goleira de seleção também. Então, mérito para a Ferroviária, que também investiu bastante para essa temporada, acabou não conseguindo ficar entre as 4 primeiras colocadas para disputar a semifinal do Campeonato Paulista Feminino, mas conseguiu esse título muito merecido em cima do Red Bull Bragantino. Então, méritos para a Ferroviária, que ano que vem, com certeza, volta ainda mais forte para a disputa do Campeonato Paulista, Campeonato Brasileiro e tudo mais. É, assim, com todo respeito aos 4 times que estão classificados para a semifinal do Paulista, é estranho não ter a Ferroviária, né? Que, na minha visão, já é considerada uma das grandes equipes do futebol feminino, principalmente aqui em São Paulo. Então, realmente, se olhar uma semifinal e não ter a Ferroviária na disputa pelo título, é estranho, mas parabéns a elas que conquistaram a Copa Paulista aí, merecidamente, mais uma vez. Bom, como vocês estavam falando aí, né, do nível de corintianismo, palmeirense, né, enfim, tudo mais, vocês estavam falando no início da transmissão que vocês não iam querer, né, iam estar lutando pelo bom futebol, mas cabe a mim perguntar os palpites, né, para a partida que começa daqui a pouco. Então, Marília Galvão, quanto vai ser... Ai, ai, ai. Este jogo que daqui a pouco começa. Olha, eu não sou muito boa de palpite, geralmente eu zico o time, né? Mas assim, sendo imparcial, nesse momento, eu acho que vai dar um empate hoje, porque é um jogo muito pegado, muito disputado, né? Tem um calor também, que a gente sabe que atrapalha e tudo mais. Mas enfim, eu acho que vai ser empate, e o Corinthians, como tem a vantagem do jogo de ida, eu acho que avança para a final. Fred. Eu vou ser zero imparcial. Vou falar que vai ser 3-0 Corinthians. A famosa zica reversa.
Entendeu? A gente já coloca. Mas realmente eu acho que o Corinthians deve fazer uma partida melhor hoje mesmo, Chicão. Porque, assim, eu acho que um dos fatores determinantes no futebol é confiança. Então, pô, o Palmeiras já perdeu a final da Libertadores pro Corinthians. Tinha a oportunidade de voltar em mordidas para a disputa do jogo de ida. Não conseguiram fazer isso. Então, realmente, acho que a confiança do Palmeiras está mais abaixo que a do Corinthians, que tem a vantagem e joga em casa. Então, acho que o Corinthians vai sobressair hoje. Porém, também é isso. É um pouquinho dessa zica reversa também. Você fala, 3-0 para o Corinthians ali. E é isso. E quem sabe der a zica reversa e o Palmeiras vence e se classifica para a final. Muito bem, então. A jogadora já entrando aí no gramado da Neoquímica Arena. Imagens para você ligado aqui na Centauro. Pode subir o som para o torcedor que acompanha conosco, sentir toda a atmosfera desse jogo de volta da grande semifinal do Campeonato Paulista Feminino 2023. Seja bem-vindo, torcedor, você que nos acompanha aqui no canal da Centauro, você torcedor corintiano, você torcedor palmeirense, seja muito bem-vindo. Promessa de um grande jogo, no jogo de ida com gol de Marisa, quem levou a melhor foi o Corinthians. 1-0. E agora, no dia 12 de novembro de 2023, o Palmeiras tenta surpreender a equipe corintiana. Vamos agora para a execução do hino nacional brasileiro. Promessa de um grande jogo para você que se liga aqui na Centauro, no Desimpedidos. É jogo de volta da semifinal do Paulistão Feminino 2023. Arbitragem de João Vitor Gobi, assistentes Daniel Paulo Zioli, Evandro de Melo Lima e o quarto árbitro, Gustavo Holanda Souza. São eles quem comandam ali dentro das quatro linhas. São eles que têm o apito, todas as ordens e informações. E no VAR, observando tudo, Vinícius Furlan é quem coordena. A arbitragem já apresentada para você, torcedor. Vamos entender agora como é que chega a equipe da casa, a equipe do Corinthians. No gol, camisa número 12, é a goleira Lelê. Ali pela direita, lateral, é a Catiúcia. As duas zagueiras, Tarciane e Marisa. E ali pela esquerda, com a camisa 37, a capitã Tamires. Meio de campo com Luana, 27 é a Duda, com a 10, Gabi Zanotti, 18, Gabi Portilho e com a 17, Vicky Albuquerque. No ataque, está aí a 14, Milene, equipe do técnico Rodrigo Iglesias. Segundo jogo, né, do Rodrigo Iglesias no comando da equipe corintiana, pela primeira vez comandando na Neoquímica Arena. E o Palmeiras que vem com a goleira Amanda, camisa número 1, linha defensiva de Bruna Calderan, Poliana, Flávia Mota e com a camisa número 6, a Catrine. Meio de campo que tem Benítez com a 5, 26, Laís Estevam e com a 7, a Duda Santos. Tem também compondo o meio de campo a 9, Camilinha. No ataque 8, Amanda Gutierrez e com a 10, a capitã Bia Zanerato. É assim que chega o Palmeiras. Equipe comandada pelo técnico Ricardo Belli, precisando reverter de qualquer maneira o resultado na partida de ida. Relembrando você, né? Relembrando você que o Corinthians venceu o jogo de ida por 1-0 com gol da zagueira Marisa. Enquanto a gente observa aí as capitãs das duas equipes, pelo lado da equipe corintiana, a Tamires, pelo lado da equipe palmeirense, a Bia Zanerato. E a gente observa, né, Marília? Já dá para escutar, né? Neoquímica Arena, como a gente já diz, né? E observa. Um grande calor
mas o torcedor chegando e chegando em peso, porque hoje é dia de derby, Marília Galvão. Exatamente, Chico. A gente vê, né, que os ânimos costumam estar mais exaltados, né, falando de derby, uma grande final desse tamanho. E é muito legal ver a torcida aí comparecendo em peso. A gente sabe que ajuda bastante, principalmente num jogo decisivo. E falando um pouquinho da escalação, Chico, a gente confirma aí, né, no Corinthians, a única alteração, então, a Gabi Portillo no lugar da Fernanda, né, comparando com o último jogo. E nesse time do Corinthians, uma característica é sempre atacar com 5 jogadoras, né? Então a Tamires ali pela ala esquerda, e geralmente a Gabi Portillo, como a gente vê hoje, que na última partida foi ocupado pela Fernanda, Gabi Zanotti, Milene e Vicky Albuquerque, né? Então, como eu falei, é um time que pressiona bastante, eu acredito que vai querer ditar o ritmo do jogo, propor o jogo, chegar pressionando bastante, e o Palmeiras precisa ficar ligado, né? Geralmente o Ricardo Belli monta uma linha de 4, mas muitas vezes tem a linha de 5, né, com 3 na defesa, liberando mais a Bruna Calderan para atacar. Então eu acho que vai ser interessante acompanhar esse duelo entre Corinthians e Palmeiras, um ataque muito forte, e o Palmeiras precisa ficar ligado na defesa, porque senão o Corinthians vai para cima mesmo. Ô Fred, com qual mentalidade a equipe do Palmeiras tem que chegar para a partida que inicia daqui a pouquinho? Não fazendo um trocadilho com o clima que deve estar lá na Neoquímica Arena, o Palmeiras tem que pôr a bafa, Chico. Né, tem que tentar buscar ali um gol no início da partida. A Marília disse que o Corinthians deve propor um pouco mais o jogo, então eu acho que o Palmeiras deve começar com uma marcação um pouco mais em cima lá para tentar roubar a bola, e roubando a bola ali na região da defesa do Corinthians, está mais próximo do gol, consequentemente, para buscar esse primeiro tento logo no início, porque realmente se deixar o Corinthians controlar o jogo, vai ficando cada vez mais difícil, porque marcar cansa muito mais do que atacar, né? Então, se o Corinthians conseguir trabalhar bem a bola ali e cansar o time do Palmeiras, vai ficar difícil de buscar esse resultado. Vamos agora respeitar um minuto de silêncio em homenagem a Pelé, eterno rei do futebol paulista, brasileiro e mundial. E daqui a pouco, a bola rola. Apita o árbitro! Rolou a bola para você ligado conosco! É semifinal de Paulistão Feminino 2023! Corinthians e Palmeiras! Derby para você ligado aqui no canal da Centauro! Para você ligado no Desimpedidos! Diretamente da Neoquímica Arena, no jogo de ida! Gol de Marisa! Gol para o Corinthians que venceu por 1-0. E hoje é a vez do Palmeiras de chegar na casa corintiana e tentar reverter o resultado. Promessa de um grande jogo para você que acompanha conosco na Centauro, no Desimpedidos, em todos os cantos. Semifinal multiplataforma. Aí no detalhe para você, a camisa número 9, a Camilinha. Meio campista da equipe do técnico Ricardo Belli. Já tentava ali pelo lado direito a primeira escapada da equipe corintiana. Brigava por ali a Gabi Portillo, né? Uma das novidades na equipe do técnico Rodrigo Iglesias para a partida de hoje. Rodrigo Iglesias que tem aí o seu segundo jogo no comando da equipe corintiana e pela primeira vez comandando a equipe do Corinthians na Neoquímica Arena. Tá aí a Tamires, capitã da equipe, a camisa número 37, tentou aí espirrada lá para frente, recupera a Bruna Calderan. Laís Estevam, bobeou, recupera o Corinthians. Por ali tinha a Milene, recebe Gabi Zanotti. A abertura é bonita para Gabi Portillo. Tá aí a Portillo, limpou para a perna direita, batida! Passa perto da trave direita da goleira Amanda. É o Corinthians quem espeta, quem ataca no início da partida. Gabi Portillo, olha aí, ó, como ela deixa a Catrine sem rumo. Joga na perna direita, no chute cruzado, o rasteiro leva a perigo. O Corinthians chega pela primeira vez, Marília. E é o que a gente falou antes de começar a partida, né, Chico? A Gabi Portillo é uma jogadora que quando tá com a bola, principalmente perto da área, é uma jogadora muito perigosa, né? Então a gente viu como ela limpou muito bem a marcação ali da Catrine, conseguiu essa chance de perigo. E é o Corinthians, eu tô falando, deu muito trabalho pro Palmeiras no jogo de ida e ainda tá dando. Vem o Corinthians de novo Portillo, Amanda! O rebate tá lá dentro!
Duda! Duda, camisa número 27, você vem na repetição. Abertura para Gabi Portilho. O chute cruzado difícil. Faz a defesa por ali, a Amanda. No rebote, tava ligada, tava atenta, tava com fome de bola e fome de gol a Duda. Ela manda pro fundo do gol, pro fundo do gol. Morreu lá dentro, é o Corinthians quem abre o placar da Neoquímica Arena. Duda, Duda, um pro Corinthians, zero pro Palmeiras, Fred. É, Chico, eu não vou resistir, vou falar. Duda Sampaio, vai, fez o primeiro gol, Chicão, como eu falei, seria complicado pro Palmeiras se não conseguisse um gol ali no comecinho da partida. Tomando um gol, então, complica mais ainda a vida da equipe alviverde, mas foram duas chegadas com poder do ataque do Corinthians. Então, é aquilo que eu falei antes da partida, a equipe corintiana tá muito mais confiante, tá numa fase muito melhor do que a equipe do Palmeiras, e isso fez total diferença. Já tinha chegado ali com a Gabi Zanotti, num chute que passou muito perto do gol do Palmeiras, e já é aquele lance de ataque que dá aquela gelada na zaga, fala, ó, vamos ficar ligeiro, senão a gente vai tomar um gol. Não ficaram ligeiras, tomaram um gol, 1-0 pro Corinthians, e foi o que eu falei, eu acho que deve vir mais gols pro Corinthians aí, porque a fase da equipe alvinegra tá bem melhor. A fase é boa, a fase é boa. Gol de Duda Sampaio. O Corinthians abre o placar na Neoquímica Arena. Marília Galvão, o Corinthians começou com tudo, hein? Começou com tudo, é o que a gente já esperava, né? O Corinthians ditando o ritmo do jogo, com bastante volume ofensivo. Então, com 3 minutos de jogo, a gente já viu duas chegadas do Corinthians. A última resultou no gol. A Gabi Portilho faz aquele chute, a Amanda não consegue segurar a bola. E aí a Duda muito bem posicionada ali na frente do gol. Opa! A Duda ali muito bem posicionada na frente do gol, conseguiu abrir o placar para o Corinthians. E o Palmeiras precisa ficar esperto, precisa forçar um pouco mais a marcação ali, porque é uma área muito perigosa, né? A gente viu duas jogadoras praticamente em cima da Duda e ela conseguiu ter liberdade para chutar e conseguir o gol. Então o Palmeiras precisa ficar esperto, porque ainda está com 5 minutos do primeiro tempo, ainda dá para buscar esse placar, pelo menos um empate nesse primeiro tempo. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos ver o que vai acontecer, né? No agregado agora são 2 para o Corinthians e nenhum para o Palmeiras. Trabalha por ali a equipe corintiana. Brigou bem por ali a Laís Estevam. Recuperação do Palmeiras, bobeada da Benítez, ela consegue ajustar. Tá aí a Flávia Mota. Fez o break, foi para o chão. A Gabi Zanotti disse que não fez nada e o árbitro foi com ela. Tá aí a Zanotti. Tentativa mais à frente, não chega do jeito que ela queria. Consegue fazer o corte por ali a equipe palmeirense com a Benítez. Aí no detalhe para você, o técnico do Palmeiras, o técnico Ricardo Belli. Técnico que comandava a equipe do Palmeiras no título do ano passado. Olha o Corinthians, olha a Duda, deixou ali com a Vika Albuquerque, a batida na perna esquerda. Acabou sendo fraca, sem direção, vai pela linha de fundo, somente tiro de meta para a goleira Amanda. Você chegando aqui no Desimpedidos, na Centauro, se ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Se inscreva e venha conosco. É o Paulistão Feminino 2023 ao vivo, com imagens e totalmente gratuito para você, torcedor. A bandeira já tinha sido erguida por ali. A posição irregular da Amanda Gutierrez. Mas aparentemente o João Vitor Gobi deixa seguir. É o Corinthians. Recebe por ali a Zanotti. Abertura do lado direito. Tenta ganhar espaço por ali a equipe corintiana. Bola lá na frente. Ah, Amanda é espetacular! Espetacular! Mas a bandeira também já tinha sido levantada. Olha aí, ó. Olha aí, ó. É aquele famoso lance ajustável, Fred? Não, tava impedido. Na hora eu vi, já deu uma reclamada aqui, que era pro Bandeira levantar, porque ele esperou, diferente do outro Bandeira no ataque do Palmeiras, ele esperou a jogada se concluir pra contar com o VAR, né? Porque realmente era no detalhe ali, Chicão, mas na hora a gente já conseguiu observar que a atacante do Corinthians estava adiantada. Mas, independente, bela defesa da Amanda. Bela defesa da Amanda, né? Tudo bem que, como o Fred acabou de falar, né? Realmente, posição irregular. Mas a Amanda estava ligada. Uma excelente defesa da goleira palmeirense. E independente de ter sido um lance válido ou não,
é bom pra moral da galera. Isso é um negócio que ajuda ali e o Palmeiras tá precisando se ligar na partida, tá precisando acordar. Vamos ver. Tá aí o Palmeiras com Bia Zanerato. Encontrou a Benítez, lançamento do lado direito pra Duda Santos. Acabou sendo forte demais. Tiro de meta para a goleira Lele. Ô Marília, o Palmeiras tem que fazer o quê para tentar mudar esse moral, mudar o espírito? No agregado são dois para o Corinthians. Como, né, mudar essa mentalidade para quem sabe conseguir quebrar a equipe corintiana? Então, quando você joga contra uma equipe que pressiona bastante, né? O Corinthians faz esse perde e pressiona, então tem mais a posse de bola. O Palmeiras, quando consegue a bola, precisa acelerar essa troca de passes, né? Porque a gente vê que muitas vezes, como quando alguma jogadora do Palmeiras toca a bola, chega duas do Corinthians ali para tirar. Então você tem que acelerar essa troca de passes, você tem que tentar ser um time mais vertical, mais rápido, porque o Corinthians pressiona bastante, fica muito em cima. Então se aproximar mais, com mais aceleração, acho que tem mais chance de chegar no último terço do campo com qualidade. Olha aí, Duda Santos acionada, tentou o drible, ainda Duda. Mas atrás tem Bia Zanerato, quem recebe é ela. Tá aí a capitã palmeirense, lançamento para a grande área corintiana. Acabou sendo forte demais, viajou muito, muito, muito. Ali o cruzamento da Bia. E mais um tiro de meta para a goleira Lele. É o que vai acontecer. Vamos caminhando aí para 10 minutos desse primeiro tempo. O Corinthians vai vencendo por 1-0 o Palmeiras na Neoquímica Arena. Gol de Duda Sampaio no início da partida. O Verdão, que começa aí realmente muito pressionado pela equipe corintiana nesse começo, né, de jogo de volta aí da semifinal do Campeonato Paulista 2023. Tentava por ali a Vick Albuquerque, jogo já paralisado pelo árbitro João Vitor Gobi. Aí a Vick para você, a camisa número 17 da equipe corintiana. E cuidado psicológico também, né? Quando você toma um gol logo no comecinho da partida, você tem que buscar manter a calma, né? Para conseguir. O Fred pode até falar melhor, né? Já deve ter tomado um gol logo no comecinho de algum jogo na Supercopa, Fred? Todos. Em todos os jogos meus da Supercopa, eu sempre tomo um gol no comecinho. E aí, então, nesse caso, eu sou a pior pessoa para dar qualquer conselho para a equipe do Palmeiras, né? Porque se eu nunca ganhei, quem sabe esse ano não vai. Mas realmente não sou a melhor pessoa para dar esse conselho, não. Mas se eu estivesse ali na beira do campo, eu ia tentar pedir um pouco de calma, entendeu? Porque não adianta o time do Palmeiras se afobar agora. Eu acho que isso só vai acabar jogando contra. Nós vimos em duas subidas ali, duas investidas da equipe do Palmeiras, que o Palmeiras sabe tocar bem a bola. Tem uma boa troca de passes ali, né? Mas eu acho que ele tá se precipitando na última bola. A Benítez tentou dar uma invertida meio forçada ali. A Bia Zanerato fez um cruzamento precipitado na minha visão. Então eu acho que o Palmeiras tem que tocar um pouco mais a bola para elas voltarem para a partida e se sentirem um pouco no controle. Aí a partir disso vai arriscando um pouco mais e vai tentando buscar o primeiro gol. 11 minutos já jogados desse primeiro tempo. 1 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras. Gol de Duda Sampaio. Posse de bola é do Verdão. Amanda. Isso aí é a Poliana. Tenta se mandar a zagueirona palmeirense, Bruna Caldeirã. Quem recebia por ali era a Bia Zanerato, com duas na marcação. Ela consegue levar melhor ainda, a Bia ainda o Palmeiras. Amanda Gutierrez acionou aqui do lado direito. De novo a Bia Zanerato. Fez o break na perna esquerda. Gutierrez para Zanerato, foi para o chão, a falta foi marcada. Em cima do lance, o árbitro apita, vamos ver na repetição, ó. Ela dá o totozinho mais à frente, a Vick chega atrasada e acaba derrubando por ali a capitã palmeirense. É falta boa pro Palmeiras, Fred. Pô, famoso bicudo na canela, velho. Que isso, né? Chegou atrasada. Deu-lhe uma bicuda na canela da Bia Zanerato, ainda bem que foi na região da caneleira ali. E é isso, Palmeiras começou a trocar passes ali. Eu acho que tem alguém com um ponto eletrônico. Eu falei que precisa respirar ali um pouquinho mais. E o Palmeiras é perigoso na bola parada, porque tem a Bia Zanerato. Vamos ver. É falta boa para o Palmeiras, já passamos aí de 12 minutos desse primeiro tempo. Corinthians vai vencendo por 1-0. Agora é a oportunidade do Verdão de levar perigo para a goleira Lele. Na bola parada quem vem é o Palmeiras. Camilinha deu lá no meio, quem chega! Teve o desvio ali de cabeça, ó. Os aplausos aí da Bruna Caldeirã para a cobrança de falta. Olha aí, ó, Camilinha. Ela deu lá no meio, ó, no último instante, tem o corte da defesa corintiana.
No último detalhe, apareceu por ali a Marisa, jogando pela linha de fundo. É escanteio para o Palmeiras, mais uma oportunidade de levantar a bola na área do Corinthians. E de novo, né? De novo a Camilinha, camisa número 9, na perna direita. Ela quem comanda a bola parada da equipe alviverde. Quem vem é a Camilinha, quem vem é o Palmeiras. A autorizada preferiu a cobrança curta. Camilinha segura por ali, tentou a jogada individual, ficou na marcação corintiana. Recuperação do Corinthians. Tentativa de saída ali pelo lado direito, ficou caída ali. Ficou caída a Gabi Portilho. Era ela quem tentava escapar, mas aparentemente tudo bem com a camisa número 18 do Corinthians. Olha, Chico, eu vou fazer comentários de comentarista, mas vou fazer comentários de torcedor também. Ah, esse escanteio curto tem hora que me irrita, malandro. Meu Deus do céu, né? Pô, a Camilinha tinha acabado de fazer um levantamento excelente ali. Ela vai muito bem a bola parada. E aí, pô, na hora do abafo, a bola passou pertinho na frente do gol do Corinthians. Aí vai e me mete um escanteio curto. Não dá, joga lá dentro, vê qual é que é. Aposta na Bia, aposta nas zagueiras que tem uma estatura boa e tem um tempo de bola. Mas enfim, segue 1-0 pro Corinthians. 1-0 para o Corinthians, gol de Duda Sampaio. Vamos caminhando aí para 15 minutos desse primeiro tempo. E muito bem a Marisa naquele lance, né, que estava muito bem posicionada ali, conseguiu tirar essa bola, mas a gente já vê pelo menos o Palmeiras conseguindo criar algum volume ofensivo, né? Conseguiu agora na bola parada, que é uma alternativa principalmente quando joga contra uma equipe que pressiona bastante. Vai você, Chico. Vamos ver, o Palmeiras tenta por ali com a Gutierrez, ela brigou. Diz que o último toque tinha sido ali da Tarciane. O João Vitor Gobi não foi na dela. Tiro de meta para a goleira Lele. Aí no detalhe para você, a zagueira corintiana, a Tarciane, camisa número 3. E aí é o Ricardo Belli, né? Técnico da equipe do Palmeiras. Treinador campeão pela equipe do Verdão no ano passado do Campeonato Paulista 2023. Se manda o Corinthians. Se manda Tamires pelo lado esquerdo. Vem cruzamento, viaja. Tava ligada ali a Catrine. Tava ligada por ali a Catrine. Deixou tranquilo com a goleira Amanda. Aí, ó. Camilinha se complicou. Acenou ali para as companheiras. Arremesso lateral para a equipe corintiana. Aí o Rodrigo Iglesias, comandante da equipe do Corinthians, comandando a equipe pela segunda vez e pela primeira vez na Neoquímica Arena, né? Como a gente já disse, retrospecto da equipe corintiana na modalidade, um retrospecto perfeito, 17 jogos e 17 vitórias. Marisa, abertura do lado direito com a Portilho, se manda a Gabi Portilho, abertura para Cati, vem cruzamento por baixo, chegou na Duda, Portilho bateu, fica na marcação, a sobra é corintiana, tá lá dentro! Gol do Corinthians! Abra, bate em nome! Luana Bertolucci! É o segundo do Corinthians! Numa jogada bem trabalhada, numa jogada excelente, que começou pelo lado direito, o Palmeiras se segurou, tava ligada a Luana, na chapada, na perna esquerda, ela guarda lá dentro, não chega a goleira Amanda, quem chega é o Timão, quem chega é o Corinthians, é o segundo do Corinthians da Neoquímica Arena, 2 pro Corinthians, 0 pro Palmeiras, Fred. É, Chico, complicou, né? É o famoso complicou. O Palmeiras estava até voltando a ter o controle da partida, né? Quer dizer, estava começando a ter o controle da partida, mas realmente a equipe do Corinthians está muito bem postada, está muito confiante, está muito tranquila. Eu, antes da partida, ia até destacar as duas meio-campistas do Corinthians, que é a Duda Sampaio e a Luana, porque eu tive a oportunidade de acompanhar as duas na Copa do Mundo, né, lá de pertinho na Austrália, e realmente elas são ótimas jogadoras ali, e elas estão fazendo a diferença no começo dessa partida, não só pelos gols, pode ver que a Duda participou muito bem da jogada ali, qualquer atacante, vai daí Chico, volta para mim, Fred,
não deu em nada. É, pode ver que a Duda, se fosse qualquer meio campista ou atacante mais precipitada, teria tentado finalizar ali meio sem estar com o posicionamento correto do corpo. Ela fez a pisada para trás, gerou o rebote, que gerou o gol da Luana. Então, belo gol do Corinthians, a equipe está muito bem postada e realmente está muito complicada a vida da equipe palmeirense. É o segundo gol do Corinthians, Marília Galvão. E mais uma vez, depois de um rebote, né? Mostra como o Corinthians é muito forte quando chega perto da área. É um time muito organizado, que faz jogadas muito bem trabalhadas. Como eu disse no começo da transmissão, chega sempre atacando com 5 jogadoras. A Tamires pela ala esquerda, a Gabi Portillo, a Gabi Zanotti, Milene, Vicky Albuquerque. Dessa vez, a Luana muito bem, esperta mesmo, ligeira ali, viu o que sobrou para ela, conseguiu o chute. Ela que tem muita qualidade, né? A gente acompanhou também na Copa do Mundo, é uma jogadora de seleção brasileira que está sempre muito bem posicionada, tem muita técnica. Então o Palmeiras realmente precisa ficar ligado, porque o Corinthians perto da área é muito perigoso e a zaga do Palmeiras está deixando a desejar. E se eu não me engano, a Luana ela é destra. E mesmo assim ela conseguiu fazer esse bate com a perna esquerda, uma chapada ali no chão, né? Que dificulta demais a vida da goleira. Então, um belo gol da Luana mesmo. E o Palmeiras agora, vem o Palmeiras com a Amanda Gutierrez, a batida tá lá dentro, mas a bandeira já está erguida. O Palmeiras que chega, faz seu primeiro gol, porém em posição irregular, bandeira erguida, vamos ver aí, ó, na repetição, tava realmente à frente por ali a Amanda Gutierrez, gol anulado da equipe do Palmeiras. Tirou bonito ali da Lelê, guardou, deixou lá dentro. Mas o gol não valeu. Chegando aí em 20 minutos desse primeiro tempo, Corinthians que vai sendo fatal nesse início de partida. Gols de Duda Sampaio e Luana Bertolucci. No agregado já são 3. Missão muito difícil para a equipe do Palmeiras. Missão muito complicada para a equipe do técnico Ricardo Belli. Posse de bola é corintiana. Aventou lá para frente a Tarciane. Recuperação de Flávia Mota. Fica na marcação. Vem de novo o Corinthians. Vem com ela a Gabi Portillo. Tentou acionar por ali o ataque corintiano. Acabou sendo forte demais. Fica tranquila ali a goleira Amanda, que tem pressa. Rebenta lá para frente. Quando chega por ali na Camilinha, acaba não conseguindo dar sequência. E quem chega de novo pelo lado direito é o Corinthians com a Portillo. Foi levantada, já caiu sentido ali, gesticulando. Tá caída até agora, jogador do Corinthians, hein? Tá caída até agora por ali a Gabi Portillo. Vamos ver, ó. Quando ela passa pela Catrine, acabou sendo erguida ali, né, Marília? Exatamente. Parece que pegou bem ali, né, na região do quadril. A gente pode até rever mais uma vez o lance. Mas, Chico, o Palmeiras é isso. Quando chega lá na frente, a gente viu a Amanda Gutierrez agora nesse lance, acabou, né, tendo gol anulado por impedimento, mas ela estava praticamente sozinha ali. Então, acho que o Palmeiras precisa colocar mais velocidade, jogar mais aproximado, né? O Ricardo Belli, ele sempre pede nas partidas mais compactação, aproxima. A gente viu isso muito no jogo de ida. E agora eu sinto muitas vezes o time um pouco espaçado. Então, precisa de mais aproximação, precisa de mais velocidade. Na hora da recomposição também, principalmente, porque não adianta avançar também, aí o Corinthians pega a bola, como é um time muito vertical, coloca bastante velocidade, o Palmeiras muitas vezes demora para recompor, então precisa dessa velocidade e de mais compactação para tentar jogar, porque o Corinthians agora é um resultado justo pelo que vem sendo esses primeiros 20 minutos do primeiro tempo, né? Uma superioridade do Corinthians até agora. Fred... Palmeiras que realmente vai tendo muita dificuldade nesse primeiro tempo, né? Vai tendo muita dificuldade, conseguiu fazer o seu golzinho anulado agora com a Amanda Gutierrez, mas o Corinthians entrou a todo vapor. Realmente, o Corinthians jogando na Neoquímica Arena é complicado de ser batido. Fred, o que que o Palmeiras tem que fazer para tentar mudar essa história? 3 gols. Realmente, assim, pô, é óbvio que tudo pode acontecer no futebol e o Palmeiras tem uma equipe extremamente qualificada, mas realmente buscar 3 gols lá é uma missão muito difícil mesmo. É possível? Claro que é possível, mas realmente é bem complicado. Você tá em desvantagem, já vem em desvantagem do primeiro confronto, toma 2 gols antes dos primeiros 15 minutos,
Realmente é algo que complica demais. Ó. Pode ver que a equipe do Palmeiras tá nervosa ali. O Ricardo Belli está até colocando os dedos indicadores em suas têmporas, fazendo o característico sinal de Abel Ferreira, né? Pedindo para a equipe ter tranquilidade, ter mentalidade nesse momento, mas realmente tá muito difícil. Eu acho que a chance que o Palmeiras tem é que venha logo a pausa para a hidratação. Sabe, para o Ricardo Belli reunir a equipe ali, reunir as meninas, conversar e tentar mudar a estratégia, porque do jeito que está, o Corinthians está muito mais próximo do terceiro gol do que o Palmeiras no primeiro. 2 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras. Chico. Já passamos de 23 minutos de Galadai. Só para dar um panorama aqui do estádio, é claro que a gente sempre fica na expectativa quando o Corinthians feminino joga, manda seus jogos aqui para a Neoquímica. Torcida muito animada e todos os setores comercializados praticamente lotados, viu, Chico? Pois é, dá para observar aí, ó, o torcedor que comparece na Neoquímica Arena nessa manhã muito ensolarada e muito quente na cidade de São Paulo, no dia 12 de novembro. Jogo de volta aí na Neoquímica Arena pelo Paulistão Feminino 2023. Torcedor comparecendo e apoiando o grande derby que você acompanha conosco aqui na Centauro, no Desimpedidos. Conteúdo multiplataforma é o Paulistão Feminino 2023. Tarciane preferiu o recomeço total com a goleira Lelê. Tá aí a Lelê, com toda a calma e tranquilidade, devolve para ali. Para Tarciane. Quem tem ali é a Cate. Brigava por ali. A Luana, autora do segundo gol. Jogo já paralisado. Benítez no chão. Levando ali a mão direita no pé esquerdo. Vamos ver o que aconteceu aí, ó, na repetição do lance. A Benítez chega, recebe o pisão aí da Luana, hein? Isso dói, Chicão. Isso dói. Porque tem a travinha da chuteira, né, velho? Pega e fica latejando. Pode ver que ela vai dar uma mancada aí por uns 2 minutinhos. Ó. É aquela que realmente você sente. Ó, no que você põe o pé no chão, ele dá aquela latejada. Acredito que a Benítez seja destra, né? Ela vai conseguir efetuar os passes e os lançamentos aí. Mas vai ficar uns bons 2 minutinhos lembrando dessa entrada aí. É falta para a equipe do Palmeiras. Já passamos aí de 25 minutos desse primeiro tempo. Quem vem de novo é ela, Camilinha. Tentou a batida direto. Mas muito longe, né? Longe demais ali, né? A tentativa foi boa, a iniciativa foi boa, né? Mas recebeu ali também... E tem que tentar, né? Recebeu todo o carinho da torcida corintiana na Neoquímica Arena depois da tentativa. Né? Ah, isso com certeza, assim. Realmente a Camilinha vai muito bem na bola parada, ela tem confiança, né? Viu que a Lelê estava bastante adiantada ali, porque a falta era bem longe do gol. É aquela coisa, se faz, se consagra, se erra, aí toma aquela cornetada da torcida, não passou nem perto do gol, então tomou aquela cornetada mesmo. Tentava por ali a Cátia, faz o corte a Duda Santos. Posse de bola, novamente é do Corinthians. Jogando com muita tranquilidade a equipe corintiana. Escapava por ali a Tamires, olhou para o João Vitor Gobi pedindo a falta. Não gosta da não marcação, arremesso lateral. É com ela Bruna Caldeirã. Veio buscar o jogo por ali a Duda Santos. Acabou não devolvendo do jeito que queria. Mas o Palmeiras se dá bem e ganha ali mais um lateral de novo com ela, Bruna Caldeirã. Duda Santos, tem a Gutierrez brigando por ali, faz o corte a Marisa. Corinthians tentou colocar agora no chão, Palmeiras recupera. De novo Gutierrez. Ali do lado direito, ela acaba ficando na marcação da Tamires. E aí ela devolve na mesma moeda. A Amanda Gutierrez acaba derrubando a capitã corintiana. Falta rapidamente batida. Marisa. Deixou ali com a Tarciane. Abertura do lado direito para a Cate. Será que ela chega? Vou só protegendo por ali a Camilinha. Arremesso lateral. É do Verdão. É a Catrine. 27 minutos já jogados. 2 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras. Jogo de volta da semifinal do Paulistão 2023. Poliana. É a Benítez. De novo Poliana. Gabi Zanotti aperta por ali, Benítez tem 4 em cima dela, o Corinthians leva melhor, o Corinthians vem com a Duda, batida, encaixa por ali a Amanda.
A Duda é perigosa demais, hein? A Duda é perigosa demais, Marília Galvão. Muito perigosa, ela tem um bom chute. O Corinthians, mais uma vez, tentando chegar. E você percebe, Chico, como o Corinthians tem vantagem numérica na região da bola, né? Por isso que toma a bola com muita facilidade. Sempre quando alguma jogadora do Palmeiras está com a posse de bola, chega duas, três jogadoras em cima e consegue tomar essa bola com muita facilidade. E isso é uma forma de evitar, seria uma troca de passes mais rápida, né? Que é o que eu venho falando. Senão o Corinthians chega e toma a bola com muita facilidade. Olha o Palmeiras chegando. Quem vem é a Camilinha. Tentativa de jogada individual. Marcação apertada em cima dela. Camilinha consegue levar melhor. Tem a Gutierrez. Brigou ali pelo lado esquerdo. No cangote dela estava a Tarciane. Recuperação é corintiana. Jogo já paralisado. Ali pelo João Vitor Gobi. Ficou caída a camisa número 8 do Palmeiras. A centroavante Amanda Gutierrez. Está ali ó, no chão, levando as duas mãos à cabeça. A gente vai ver na repetição o que aconteceu. Aparentemente foi no último lance ali com a Tarciane. Equipe médica do Palmeiras já entrando no gramado. A Gutierrez que tá brigando, né, Fred, lá na frente, mas tá faltando ser acionada, né? Tá faltando a bola chegar. Sem dúvida, Chico. Mas pela mão ali que ela colocou, aparentemente foi um pescotapa. Podemos, vamos esperar aí o replay para ver o que, que vai ser. E chegou a pausa para hidratação, Chicão. Como eu disse, eu acho que é uma grande esperança aí que a equipe palmeirense pode ter para o Ricardo Belli reunir a equipe e tentar reorganizar o time do Palmeiras, porque realmente está muito complicado, está muito desorganizado. Teve uma chegada somente, duas chegadas, né? Uma com, na bola parada com a Amandinha e também no gol anulado por impedimento. Mas vamos ver, precisa reorganizar a equipe aí, porque senão o negócio vai ficar feio. E a gente viu aí a Amanda Gutierrez sendo atendida, ela que pode e deve ser uma válvula de escape desse Palmeiras, né? Uma das esperanças de gols. É artilheira da temporada na equipe do Palmeiras com 26 gols. É uma jogadora rápida, habilidosa, tem finalização. Vale lembrar que foi uma das contratações do Palmeiras para essa temporada, né? O Palmeiras que se reforçou bastante. Ela que só tem 22 anos, já jogou no futebol francês nas duas últimas temporadas. Então, é uma jogadora que tem qualidade, mas essa bola precisa chegar nela, né? É o que você falou, Chico. O Palmeiras precisa trabalhar melhor essa bola, com mais velocidade, para a bola chegar com mais qualidade lá na frente, porque a Amanda é uma das esperanças de gols. Como a Bia Zanerato também, que tem muita técnica, eu diria que são as duas jogadoras ali que perto da área podem sim resolver. Mas vamos ver se o Palmeiras pode mudar depois dessa pausa aí. Vamos ver o que o Ricardo pode ter comentado com as meninas para tentar, pelo menos, criar mais volume ofensivo, né? Mais oportunidades. Enquanto a gente está aqui na pausa para ir da tração, né? Daqui a pouco a bola volta a rolar para esse primeiro tempo. De, por enquanto, 2 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras, né? Agradecer aí todo mundo, né, que nos assistindo, você que ainda não se inscreveu aqui no canal da Centauro, se inscreva, né? E também agradecer a audiência da galera no Facebook, no TikTok, no YouTube, em todos os canais, né? Em todos os canais. E você aí, ó, se inscreva nos canais da Centauro, arroba Centauro Futebol no Instagram, arroba Centauro Futebol no Facebook e no TikTok, arroba Centauro Esportes. E também, né, mandar um beijo, um abraço carinhoso aí para toda a galera da Teia NWB, todos os canais da Teia NWB retransmitindo a partida. Tamo junto então, valeu demais, é jogo de volta, é Paulistão Feminino. Totalmente gratuito, ao vivo e com imagens para você, torcedor. Bola já em jogo para volta da pausa para hidratação. Voltamos com Corinthians e Palmeiras. Corinthians vencendo por 2-0 nesse primeiro tempo na Neoquímica Arena. Tá aí a Tamires. Brigava ali pelo lado esquerdo. Recuperação é corintiana. Chico? Tinha por ali a Milene. Diga lá, Rafa. Belli aqui no campo, muito estressado, muito nervoso, conversou muito com a Calderan, com a Catrine, com a Poliana também e pede o tempo todo. Aproxima, aproxima. Muito bem. Aí o Ricardo Belli precisando mudar essa história, hein? Duda Santos,
Se manda o Palmeiras, ainda Duda, deixou curtinho para Zanerato, pode fazer, foi pro chão, pediu o pênalti, nada marcado na sobra, tinha por ali a Gutierrez, fica de novo na marcação, o Palmeiras chega, jogadora palmeirense ali tá caída, hein? Tá caída a jogadora palmeirense, ficou caída por ali a Duda Santos. Palmeiras chegou, Bia Zanerato apareceu, Fred. Chico, acho que o Ricardo Belli já pediu para, nessa pausa para hidratação, pediu para dar uma pressionada a mais na equipe corintiana. Pode ver que o Palmeiras já voltou levemente com uma nova postura ali, pode ver que elas não estão deixando a equipe do Corinthians trocar os passes ali na região defensiva e estão apertando um pouco mais para ver se consegue fazer o roubo dessa bola e tentar fazer o primeiro gol, que é fundamental não só para buscar a igualdade, mas principalmente para a moral. Porque o Palmeiras tem que fazer pelo menos um golzinho antes da virada do tempo aí para tentar trazer um ânimo a mais para a segunda etapa. Olha Portilho, se manda o Corinthians pelo lado direito, Gabi Portilho é quem vem. O cruzamento fica na marcação da Poliana. Falta de cabeça ali, a zagueira palmeirense. A Tabires é quem chega, a batida na perna canhota. Acaba tendo ali o desvio na marcação, fica tranquila com ela, a goleira Amanda. 2 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras. São as emoções do jogo de volta do Paulistão Feminino 2023. Amanda já espirrou por ali na Bruna Calderan. Recupera de novo o Corinthians, de novo Tamires. Marcação aperta em cima dela ali, a Duda. Bateu a primeira, a Tamires não caiu. Bateu a segunda, agora sim foi pro chão. A capitã corintiana. Falta marcada em cima da Tamires. Ela não tem pressa nenhuma. O Corinthians vai vencendo por 2 a 0. São 3 gols de diferença no agregado, 3 a 0 para a equipe corintiana. Tem muito trabalho, uma missão muito difícil para a equipe palmeirense. Piada de bola para Gabi Portilho, não chega, quem fica com ela é a goleira palmeirense, a goleira Amanda. Aí no detalhe, para você, a goleirona palmeirense. Quem vem é a Catrine. Flávia Mota. Essa é Poliana. Bruna Calderan, marcação já apertava ali em cima dela, consegue recuperar a Vika Albuquerque, foi segurada pela Calderan, em cima do lance o João Vitor Gobi, marca a falta. Palmeiras com muita dificuldade de sair lá de trás, sendo muito pressionado, né? Desde o início do primeiro tempo, né, Marília Galvão, e parece não conseguir mudar essa história. Exatamente, Chico. É o que a gente já esperava, né? O Corinthians, em todas as partidas, costuma pressionar bastante, fazer aquele perde e pressiona, principalmente hoje, jogando em casa, com apoio da sua torcida. Inclusive, muito bonito ver, né, esse estádio cheio, futebol feminino que ganha com isso, muito legal. Semifinal, né, valendo vaga na final, então um jogo decisivo, muito importante. E a gente recebeu a informação, né, da Rafa, que o Ricardo Belli estava pedindo mais aproximação, que é o que a gente veio falando. Como o Corinthians pressiona bastante o tempo todo, o Palmeiras está sem espaço para jogar. Então, realmente fica complicado, vai você. É falta para o Corinthians, bola alçada, afasta de cabeça. Por ali, a zaga palmeirense, aí do Corinthians. Consegue afastar de lá a Flávia Mota. Vai ficar agora com ela a Bruna Calderan. Pelo lado direito, se manda a Bruna. Tentativa mais à frente. Agora sim, triangula bonito por ali a equipe do Palmeiras. Jogo já paralisado. Jogo já paralisado. E o cartão amarelo já erguido para a Luana. E olha só, pessoal. A cada minuto, 35 mulheres sofrem violência no Brasil. Para ajudar a salvar vidas, a Federação Paulista de Futebol e os clubes se uniram na campanha com o Todos por Uma, um aplicativo camuflado que auxilia mulheres em situações de risco. Saiba mais em www.todaspouruma.com e nos ajude a salvar uma vida. Bom, primeiro cartão da partida aí, Chico, merecido para a Luana, nem pegou tanto assim, mas pela intensidade do carrinho, pela intensidade da chegada, né, na equipe do Corinthians, que começou a partida com muita vontade, o juizão optou por puni-la com cartão amarelo. Então, primeiro amarelo aí da partida vai para a Luana. Autora do segundo gol do Corinthians, amarelada Luana Bertolucci. Posse de bola é corintiana. Vencendo e vencendo muito bem a equipe do Corinthians nesse primeiro tempo. Sem grandes problemas, né?
para essa com a bola no pé, a Lelê, né, Marília? Exatamente. A gente vê que o Palmeiras tem muita dificuldade de passar do meio do campo, né? Só porque eu falei, passou um pouquinho. Mas, realmente, o Corinthians pressiona a saída de bola do Palmeiras, não consegue avançar, não consegue passar do meio campo. E, nesses momentos, tem que tentar, algum momento ali, um chutão, né? Uma bola mais esticada. Vai você? Vamos ver, Milene acionada. Tentou ali na perna esquerda ainda, Milene, a batida. Teve o desvio, fica na marcação da Poliana. Milene, no cruzamento, será que chega na Vick? Não chega. Recuperação é palmeirense. Tem pressa o Palmeiras. Tem pressa o Palmeiras. O tempo corre. Amanda Gutierrez foi derrubada pela Gabi Zanotti. O João Vitor Gobi marca a falta. Prossiga, Marília. O Palmeiras com muita dificuldade de passar do meio campo, então nesses casos, às vezes é interessante você tentar uma bola mais longa, jogadas pelas laterais, aí você tenta algum cruzamento. O Palmeiras tem zagueiras que têm capacidade, né, de cabeceio, de um chute ali na frente da área, então é uma possibilidade, porque é um meio campo muito congestionado, o Corinthians pressiona bastante, e pelas laterais pode ser uma alternativa para o Palmeiras buscar um cruzamento e tentar pelo menos um gol. Chegando aí em 39 minutos desse primeiro tempo, tem jogo ainda para rolar, né? Tem o finalzinho desse primeiro tempo, tem um segundo tempo. Tudo pode acontecer, um jogo de muita tradição, mas quem vem novamente é o Corinthians. Quem vem novamente é o Corinthians. Tá sozinha a Vick, bateu! Ah! Manda espetacular a sobra da Zanotti! Ainda viva, afasta de qualquer maneira Benítez! A Amanda evitou esse que poderia ser o terceiro gol da equipe corintiana, hein? Que espetáculo de defesa, Fred. Eu falei antes do jogo que ia ser 3-0 pro Corinthians, mas jamais imaginei que o Corinthians poderia fazer 3-0 no primeiro tempo, cara. Mas foi o que eu disse também, o Corinthians está muito mais próximo de fazer o terceiro gol do que o Palmeiras chegar ao primeiro. Eu contava com a pausa para hidratação pro Ricardo Belli trocar ideia com as jogadoras ali, mas não adiantou. Pode ver aí a boa defesa da Amanda, que anteveu, né, adivinhou ali o lado que seria feita a batida, né? Se fosse feito a batida fosse feita rasteira, a chance do gol seria muito maior. Mas bela defesa da goleira palmeirense. E o Palmeiras precisa acordar, véio. Vamos ver se o Ricardo Belli tenta reunir de novo as jogadoras no intervalo ali para ver se dá uma mudada, porque realmente não tá fácil a vida da equipe alviverde. Vamos chegando aí a 40 minutos desse primeiro tempo. O pessoal aqui no chat, Marília Galvão, tá falando que tá sentindo falta da Gabi Zanotti. Procede isso? Ah, sempre, né? Mas, gente, é que assim, ela é uma jogadora com muita qualidade, né? A camisa 10, a gente sabe que ela pode, sim, resolver partidas. É uma jogadora que, quando tá na frente da área, resolve bastante, né? Ela tem um bom chute, ela tem habilidade, ela tem técnica. Mas a gente vê o Corinthians jogando muito bem dessa forma, né? A gente tem Vick Albuquerque também jogando muito bem, Gabi Portillo, Luana. São jogadoras que resolvem, que contribuem bastante na parte ofensiva do Corinthians. Então, acho que pode mostrar um pouquinho mais, mas também não está sendo um problema para o Corinthians, longe disso. Aí, ó, sendo atendida já. Chico. A Cati, diga lá, Dai. Só uma informação, a Luana está recebendo agora seu segundo cartão amarelo, ela recebeu ainda no primeiro jogo dessa semifinal, ela está pendurada caso o Corinthians avance para a final. Olha aí, bola alçada. Tentava por ali a Amanda Gutierrez, acabou viajando demais. Olha aí o torcedor corintiano feliz da vida na Neoquímica Arena. Antes de ver a repetição da chegada da equipe palmeirense. Tá aí a Amanda Gutierrez. Camisa número 8. Olha aí o torcedor do Corinthians. Nessa manhã ensolarada na Neoquímica Arena, feliz da vida. Vencendo o Palmeiras por 2-0. E vem o Corinthians de novo. Ih, acabou bobeando por ali. A batida! Na rede, pelo lado de fora. A Amanda Gutierrez virou rapidinho, hein? Virou rapidinho. Olha aí, ó, na bobeada da Tamires. Como chega por ali a Caldeirã. Deixou nos pés da Gutierrez. Ela girou bonito na perna esquerda. A Lelê voou. Mas se vai no gol, eu não sei não, hein, Fred? Não, belo arremate. A Lelê é uma boa goleira, mas foi um belo arremate da Amanda Gutierrez ali. Batida seca de perna esquerda. E é o que o Palmeiras está tentando fazer. Pressionar ali em cima para tomar a bola próximo do gol do Corinthians e tentar esse primeiro gol.
E tem que fazer isso mesmo, tem posição. Vamos ver, vem Corinthians, tem por ali a Vika Albuquerque, em cima, na hora, tira a Poliana, a sobra ainda do Corinthians, Gabi Zanotti, ih, Amanda, quase que deixa escapar por ali. Só foi falar da Gabi Zanotti. Quase que deixa escapar por ali, olha aí, ó, mais uma descida do Corinthians, quando chegava por ali a Milene, era ela quem ia tentar o arremate por ali, acabou ficando na marcação, o Corinthians chega de novo. E tem mais Corinthians, e quem vem é Gabi Portillo, já ultrapassa por ali a Cate, pode vir cruzamento, tem a marcação ali da Laís Estevam, ainda a Cate, ainda o Corinthians, agora se atrapalha a Gabi Portillo. É, Chicote, realmente está complicado ali, porque quando o Palmeiras consegue uma chance no ataque, o Corinthians já consegue outra na sequência, então está realmente muito difícil da equipe palmeirense conseguir adquirir uma confiança na partida. Pode ver que o Corinthians também tem a mesma estratégia de pressionar a saída de bola da equipe palmeirense. Ela pode ver que elas vão dando um espaço num primeiro momento ali, mas vão subindo a marcação aos poucos e tentando o abafa. O Palmeiras não consegue jogar, essa é a grande realidade. Ele vem tentando quebrar as linhas, vem tentando evoluir, mas pode ver que a bola passa muito pouco pelo meio campo da equipe palestrina. Vem de novo o Corinthians e agora com a Duda Sampaio. O tapa é por cima, para Portillo, pro gol, tá lá dentro! Gol do Corinthians! A braba tem nome Gabi Portillo! É o terceiro do timão da Neoquímica Arena! A Amanda não se conforma, o bando de loucos pulsa, olha aí ó, o tapa por cima da Duda Sampaio, a Gabi Portillo invadiu a grande área do Palmeiras, tranquila, de boa, sozinha, sozinha, ela só dá um tapa na perna esquerda, tira da Amanda e guarda lá dentro, é o terceiro do Corinthians, 3 pro Corinthians, 0 pro Palmeiras, Fred. Dois destaques, Chico. Primeiro, o vacilo da Amanda Gutierrez. Eu tava falando que o Palmeiras não tá conseguindo jogar no meio de campo. Ela pegou e entregou a bola com tranquilidade pra Duda. E a Duda tem muita qualidade. Foi o que eu destaquei aqui, jogadora de seleção brasileira. Olha a bola que a Duda enfiou ali no ataque. Olha aí, Chico. Vamos ver. Olha o Palmeiras com a Bia Zanerato. Aí do Verdão, Benítez. Acabou batendo. Ali já um pouco desequilibrado, mas o jogo já está paralisado. Era um detalhe ali. Prossiga, Fred. Só concluindo, Chico, o meio gol foi para a Duda Sampaio. Essa bola é muito difícil, né? A atacante vinha em progressão ali, vinha fazendo o famoso facão, mas essa bola da Duda foi sensacional, deixou na cara do gol e queimei minha língua. Quer dizer, na verdade, eu não sei se eu queimei minha língua, se não deu certo minha zica, ou se eu sou um bom comentarista e previ o resultado. 3-0 pro Corinthians. Você é um bom comentarista, Fred. Eu fico com essa hipótese. Obrigado, Mar. E, Chico, que categoria no tapa da Duda Sampaio, né? Você vê esse passe, assim, é realmente uma jogadora que tem muita técnica, muita qualidade, facilitou bastante, deixou ali na cara do gol, como o Fred disse, e um resultado muito justo pelo que foi o primeiro tempo, né? O Corinthians muito superior, o Palmeiras com muita dificuldade de jogar, a gente viu ali aquela chegada com a Amanda Gutierrez, né? Que fez o chute, inclusive achei que tinha entrado aquela bola até, foi quase, mas é isso, quando o Palmeiras tem a chance, precisa aproveitar, né? A Amanda fez muito bem naquele lance, ela tinha posição, ela tinha uma visão clara do gol e fez o chute. Tem que tentar, porque senão não vai conseguir e o Corinthians pode ampliar ainda mais. Olha a batida, tentava por ali a equipe corintiana, experimentando de longe a Luana, ela já fez o dela, o segundo da equipe do Corinthians. A gente vai ver aí, ó, a repetição, né, a repetição do terceiro gol. Olha que tapa. Olha o tapa da Duda Sampaio para Portillo. Só precisou tirar da goleira Amanda e as jogadoras do Palmeiras, né? Ali não se conformando, se lamentando. Bia Zanerato, abertura do lado direito com a Duda Santos. Se manda a camisa número 7. Vem conduzindo a Duda, marcação da Tamires em cima dela. Ainda a Duda. No cruzamento ela fica na marcação, tranquiliza por ali a Gabi Zanotti. Zanotti que veio buscar a camisa número 10.
Aí a Duda. Cati. Gabi Portillo para Duda. Ela segurou de maneira inteligente, não devolveu ali para Portillo e vem conduzindo. Agora sim ela aciona Portillo. Acabou sendo forte demais. Já faz a recuperação por ali a Catrine. Ela não tinha opção, joga pela linha lateral. Arremesso é para o Timão. 6 minutos aí de acréscimos, vamos até 51 nesse primeiro tempo. Corinthians vencendo por 3-0. Cati. Para Duda Sampaio, tem a Luana mais atrás. Ela prefere a Zanotti. A sobra é corintiana, pode ser o quarto. Amanda, espetacular na sobra de novo, Amanda! Aí do Corinthians, João Vitor Gobi agora paralisa por ali. A bandeira já tinha sido erguida, já tinha sido levantada. Mas a Amanda de novo, hein? Mesmo no lance paralisado. De novo a goleira Amanda aparecendo. O Corinthians invade a grande área do Palmeiras de uma maneira muito tranquila, né, Fred? De uma maneira muito tranquila. Quase saí do papel de comentarista aqui e xinguei juiz. Mas, mano, não tem jeito. Olha lá, eu, cara, tava pouquíssimo impedido, assim. E a Amanda, vou te falar que ela tá evitando uma goleada histórica. Mas eu tenho receio de ser questão de tempo essa goleada, viu? Porque realmente, assim, eu falei que a equipe corintiana tava mais confiante, tá numa fase melhor. Mas, Chico, a equipe palmeirense tá muito cabisbaixa, cara. Tá muito pra baixo, realmente, tipo... Opa! E vamos ver a bobeada da Tarciane. Cima do Palmeiras, Amanda Gutierrez pode diminuir! Aí não, Amanda. Acabou bobeando demais. Era a Gutierrez e a Lele. Olha aí, ó. Na recuperação da Laís Estevam. Ela ganhou da Tarciane. Quando chegou ali na Gutierrez, era ela e a Lele. Tentou ali a cavadinha para cima da goleira corintiana. A bola foi sem direção. Perde uma grande oportunidade a equipe do Palmeiras. Perde uma grande oportunidade e com um jogo desse jeito é uma oportunidade que... Não dá pra perder, não, né? Não dá pra perder, exatamente, né, Fran? Não, a displicência que a Amanda bateu essa bola, velho. Essa aí, Amanda, desculpa aí, mas é de irritar o torcedor, velho. Ela tentou a cavada ali, a Lele é uma goleira experiente, é a nossa goleira da seleção. Então, cara, realmente faz a batida firme no chão. A Lele tá totalmente fora do gol. A atacante que fez o passe também podia ter tentado a finalização. Mas foi o que eu falei, Chico. O time do Palmeiras tá extremamente sem confiança nenhuma. Tá desanimado. O Corinthians deu uma chance do Palmeiras fazer um gol pra tentar uma esperança ali, pra tentar uma reanimada. Mas mesmo assim o Palmeiras conseguiu desperdiçar uma chance clara de gol. E repito, o Corinthians está muito mais próximo de fazer mais um gol do que o Palmeiras fazer outro. Então, se a equipe do Palmeiras não voltar com outra mentalidade no segundo tempo, vai acontecer uma goleada histórica aí. Vamos caminhando aí para o final desse primeiro tempo. 3 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras. Os gols da equipe corintiana de Duda Sampaio, Luana Bertolucci e Gabi Portillo. A Lele, goleira corintiana, ainda no chão ali, recebendo atendimento da equipe médica do Timão. Aparentemente tudo certo com ela, vai voltar aí para o jogo a goleira Lele. Só esperando ali os 6 minutos de acréscimos dados por João Vitor Gobi. Vai ter o apito que finaliza esse primeiro tempo. Primeiro tempo totalmente corintiano na Neoquímica Arena. Tenta o Corinthians de novo. Mais uma escapada. De novo o Corinthians. Tenta por ali e encontra a Vicky Albuquerque. Mas a bandeira já tinha sido levantada. Palmeiras quem vem com muita dificuldade. O Verdão ali atrás. Duda Santos para a Catrine. De novo a Duda. Vai ter a abertura do lado esquerdo. Botou para correr ali a Camilinha. Pode ser esse o último lance desse primeiro tempo. Camilinha. Gingou ali para cima da Cati. Não conseguiu passar. Mas segura por ali a Camilinha. Pode vir cruzamento. Fica na marcação corintiana. Posse de bola é do Corinthians. Duda. Volta ali com a Cati. Olha aí que bonito que faz o time corintiano. Mas não temos tempo para mais nada.
Apita o árbitro. Final de primeiro tempo na Neoquímica Arena. 3 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras. Os gols do Corinthians aí, aos 3 minutos a Duda, Luana aos 16 e Gabi Portillo aos 44. Você vê aí, ó, nas imagens os gols da equipe do Corinthians, né? Como trabalhou bem a equipe corintiana e como conseguiu fazer o seu jogo, né? O time comandado pelo técnico Rodrigo Iglesias. Corinthians, que já tinha vantagem do primeiro jogo, vai com uma ainda maior pro vestiário. Olha aí, ó. Esse que é o terceiro gol da equipe corintiana. Sai feliz da vida por ali a Gabi Portillo, ela aí na imagem. A gente tem aí, ó. Acho que a gente não entrou a no Duda jogo. Santos. É, Corinthians soube sobressair. Para falar desse primeiro tempo. A nossa equipe veio aqui colocar o nosso jogo, infelizmente não conseguimos. Eu acho que a gente tem que colocar a cabeça no lugar agora, ver o melhor plano para poder, quem sabe, sair daqui com resultado positivo. Nada é impossível, a gente sabe que é futebol. Mas é esfriar a cabeça agora, colocar ela no lugar para, quem sabe, fazer um bom segundo tempo. Daí a Duda Santos, dando o seu parecer desse primeiro tempo. Vamos ver quem é que vai falar da equipe do Corinthians. Quem é que vai falar da equipe corintiana é a Luana. Acho que essa é a identidade do Corinthians, né? A gente sempre entra forte, determinado para ganhar. A gente teve a felicidade de fazer os gols no primeiro tempo, mas não tem nada a ganho, a gente tem que continuar do mesmo jeito, com muita atenção, o foco lá em cima, para a gente sair com o resultado no final. Muito bem. Então tá aí a Luana. A Luana, autora, né, do segundo gol da equipe corintiana. Corinthians, e termina esse primeiro tempo vencendo o Palmeiras por 3-0, né, Marília Galvão? Exatamente. Gostei muito da entrevista da Luana, porque é isso. O Corinthians tem essa característica, né? De começar muito forte, começar pressionando bastante, ditando o ritmo do jogo. Aconteceu o que a gente já previa. Corinthians, que trabalha muito bem a bola, tem um volume ofensivo muito grande. Então, assim, se você joga ainda mais em casa, com o apoio da sua torcida, a gente sabe que cresce ainda mais. Então, é o que a gente já esperava. Do lado do Palmeiras, eu acho que o psicológico abalou bastante. Tomar um gol com praticamente 2 minutos do primeiro tempo, a gente sabe que pesa muito, é o que a gente ouviu também na entrevista. Precisa agora chegar com o Ricardo no intervalo, esfriar a cabeça, concentrar, ver o que pode fazer, porque estava muito abalado psicologicamente, né, na nossa visão. A Amanda Gutierrez, naquele lance, ela não costuma perder uma chance dessas, então você vê que está pegando bastante. E o Palmeiras com muita dificuldade de jogar, né, praticamente ali depois da pausa para a hidratação, não conseguiu passar do meio campo, não consegue trabalhar a bola, precisa de mais velocidade, precisa de mais aproximação, que é o que o Ricardo vem pedindo em quase todas as partidas. O time costuma ser muito espaçado, e aí você joga contra o Corinthians em casa, isso fica muito mais difícil, né? Então precisa de mais compactação, precisa concentrar acima de tudo. Acho que precisa de calma para tentar esse segundo tempo, mas realmente, assim, 3-0, não é impossível, obviamente, você reverter esse placar, né? A gente está falando de futebol, tudo pode acontecer, mas precisa mudar, precisa entrar com uma nova postura nesse segundo tempo. O que aconteceu nesse primeiro tempo com o Palmeiras, Fred? Cara, o Palmeiras não jogou. Essa é a grande verdade, assim, das poucas chances que teve, né? Não soube aproveitar. E o Corinthians, depois a gente pode até ver as estatísticas, sei lá, foram 6 finalizações, 3 gols, e todas as finalizações, todas as vezes que o Corinthians chegou, foi com muito perigo. Diferente do Palmeiras. O Palmeiras tem um meio campo que simplesmente não consegue trabalhar. Eu acho que o grande diferencial do Corinthians é a Luana, é a Duda Sampaio, que estão fazendo um excelente trabalho ali no meio de campo. As volantes do Palmeiras não estão conseguindo marcar essas jogadas e, ao mesmo tempo, também não estão conseguindo criar. O Palmeiras só pega a bola na zaga, tenta esticar lá na frente para a Bia Zanerato, para a Amanda Esteves ficar brigando lá na frente, mas isso não está resultando em nada. Então, Ricardo Betti
Morelli vai precisar mexer no segundo tempo aí, porque nada é impossível, nada é impossível. Mas se o Palmeiras voltar com essa mentalidade que jogou o primeiro tempo, aí é impossível até de fazer um gol. Quem dirá virar o confronto se classificar para a semifinal, se classificar para a final. Total, tinha um comentário do André agora no chat, que eu tava de olho, inclusive, muito obrigada a todo mundo que tá acompanhando a gente. Ele postou agora aqui, cadê a Bia Zanerato? E é isso mesmo, porque a Bia Zanerato é uma jogadora que tem muita qualidade, tem muita técnica. Ela, junto com a Amanda Gutierrez, são as duas jogadoras que podem ser, sim, essa válvula de escape pro Palmeiras. Mas, como o Fred disse, a bola não tá chegando lá na frente, né? Então, elas não estão conseguindo mostrar o futebol que elas podem. Palmeiras com muita dificuldade de avançar, de trocar passes, de fazer jogadas trabalhadas. E aí você tem duas baitas jogadoras no elenco que não estão conseguindo mostrar e fornecer ali o seu melhor futebol. Então, realmente, o time inteiro está deixando muito a desejar e precisa entrar com uma nova postura no segundo tempo. Não, e a Bia, por conta da estatura dela, por conta da imposição física dela, ela é a típica atacante referência. Tem que ficar lá na frente, tem que ser munida de boas bolas ali, fazendo facão, de cruzamentos, enfim. Mas só que o meio de campo do Palmeiras está tão sem funcionar que ela está buscando o jogo, mas só que ela está buscando o jogo e está jogando praticamente sozinha. Até fez uma tabela ou outra ali com a Amanda Esteves, mas não aconteceu. Realmente não está evoluindo, não está rolando o jogo do Palmeiras. Então tem que mudar, tem que mexer. O pessoal precisa ajudar ela um pouco mais ali na frente. Sim. E essas imagens aqui que a gente está vendo, né, que a gente estava vendo na realidade, né, agora a gente vai ver os melhores momentos desse primeiro tempo. Mas era a volta olímpica da equipe sub-15 feminina do Corinthians, campeã paulista, né? Então, ali recebendo o carinho da galera na Neoquímica Arena, né? E a gente observa aí, ó, os lances, né? Os gols desse primeiro tempo, como a gente também já está falando, né? Desde o início da partida, nesses primeiros 45 minutos, e o Fred agora reiterando, Palmeiras que não entrou em campo e o Corinthians também com muita competência, conseguindo aí fazer um excelente placar nesse primeiro tempo. Que poderia ter sido mais, hein? Se não tivesse a goleira Amanda aí fazendo defesa, até quando não precisava, quando a bandeira já estava erguida, Marília. Exatamente. Ela estava lá muito bem posicionada, foi muito exigida. Os dois primeiros gols a gente viu que foi depois de um rebote, né? Então, ali até poderia tentar segurar um pouco mais a bola. Mas, realmente, se não fosse a Amanda, o placar poderia ter sido maior nesse primeiro tempo, porque ela fica muito exposta, né? A zaga do Palmeiras está deixando muito a desejar, então a bola está caindo muito em cima dela. E, realmente, aí você joga contra o Corinthians, que metralha muitas vezes ali, realmente fica complicado até para a goleira. E tem um negócio, né, também, né? Daqui a pouco a gente vai, né, ver o lance, que foi o lance desse final desse primeiro tempo. Mas, Fred, talvez ali, na oportunidade da Amanda Gutierrez, se ela faz aquele gol, pode dar uma movida de ânimo, né? Quem sabe uma mudada de ânimo, se a bola entra ali, né? Mas acabou não conseguindo fazer o que queria, né? Sim, Chico, assim, foi o que eu falei, o time do Palmeiras está desanimado. Dá para ver quase que no semblante das jogadoras. Eu acho que a perda do título da Libertadores acabou abalando demais a equipe palmeirense. Elas teriam que voltar mordidas para o confronto de ida, não foi o que aconteceu. O Corinthians jogou muito melhor na primeira partida, o Palmeiras até tentou a abafa ali no final para ver se conseguiu um empate, mas não deu certo, não conseguiu. A outra chance que teria seria chegar ligada no jogo de hoje, né? Seria abafar, seria fazer um gol ali no começo, mas muito pelo contrário, o Palmeiras acabou tomando dois gols no começo, antes dos 15 minutos, aí realmente fica muito complicado. A questão psicológica faz total diferença, como eu disse, eu acredito muito na questão da confiança no futebol, e as jogadoras do Palmeiras estão zero confiantes. Pode ver que as jogadoras do Corinthians conseguem trabalhar a bola, conseguem arriscar as jogadas. Olha, a gente está até vendo essa linda enfiada de bola da Duda para a Gabi Zanotti. Então, o Corinthians está tomando conta do jogo, está dominando praticamente o esporte da maneira que ele tem que ser dominado. Já o Palmeiras não consegue fazer isso. Você falou da chance perdida da Amanda Gutierrez ali. Pode ver que ela bate meio desequilibrada, meio displicente, meio sem vontade, meio sem nada ali, sabe? Né? Sendo que é um negócio que, pô, é um vacilo da zaga. Você tem que definir rápido a jogada, entendeu? Você precisa acelerar um pouco mais. Você tem que ter um pouco mais de intensidade. Nem a jogadora que fez o passe, que eu não me recordo o nome, teve intensidade ali naquele momento, e nem a Amanda Gutierrez na finalização. Então, realmente, é muito difícil. Poderia ser um gol que trouxesse um ânimo? Poderia. Mas o Ricardo Belli, eu acho que ele vai ter que fazer um milagre ali no intervalo agora. Inclusive, a torcida do Palmeiras está bem cornetando ele
ele ali falando, tipo, pô, não dá para esperar alguma coisa ali do treinador. Eu conheço o trabalho dele pelos resultados do Palmeiras, né? Não sei como é que ele é ali no bastidor, não sei ali o quanto ele tem o respaldo do elenco, mas realmente é muito difícil o papel dele nesse intervalo aí. Acho pouco provável do Palmeiras reverter essa partida. E se você for olhar tecnicamente, o Palmeiras tem um time bom. Né, tem boas jogadoras. Na Libertadores, a gente viu, chegou a ter o melhor ataque da Libertadores. Então, é um time também ofensivo, que, né, gosta de propor o jogo também, mas não consegue marcar gol contra o Corinthians, porque realmente é um time, né, pelo menos se a gente for avaliar os dois últimos jogos, a final da Libertadores e o jogo de ida, os dois 1-0 para o Corinthians. Então, tem essa dificuldade, precisa entender o estilo de jogo do Corinthians e saber jogar contra um time que pressiona bastante, que vai querer ter a posse de bola e encontrar alternativas. Né? Vamos explorar mais as laterais, talvez, com cruzamento, bola parada. E tem a questão da confiança, porque a Amanda ela tem uma oportunidade como essa e desperdiça. Então, tem que mudar. Muito bem. Então, ó, daqui a pouco a bola rola para esse segundo tempo, mas antes, um recado da Centauro especial para você. Bora ver. Todo dia é dia de mostrar sua paixão, de vestir o que te representa, tá ligado? Que diz muito sobre você. Camisa de time não é pra sair? Ah, monta outra. O manto é pra qualquer hora do dia, vai além das arquibancadas. Não é sobre torcer, é sobre ser. Ter estilo, autenticidade, identidade. Vista sua paixão no seu trabalho, nas ruas, em qualquer lugar e pra todo rolê. Muito bem, Marília Galvão, enquanto não começa o segundo tempo, caso você fosse o Ricardo Belli, o que você faria? Mexeria lá atrás, mexeria na frente, no meio campo, faria o quê? Eu acho que é bem complicado, assim. Acho que eu poderia dar mais, eu daria mais liberdade para a Duda. Eu acho que é uma jogadora que pode mostrar mais futebol e não está conseguindo. E eu acho que com esse mesmo time que ele tem, ele pode encontrar alternativas ali de separo, né, ao Corinthians nesse segundo tempo. Então, eu acho que é manter esse time, pelo menos na volta do segundo tempo. Eu não sei se eu mexeria, porque a gente tem as melhores peças ali, a gente tem Catrine, a gente tem Poli, a gente tem Amanda, a gente tem Bia Zanerato, Benítez. Então, tem jogadoras. Se você for olhar no papel, o time não é ruim, é bom tecnicamente. Já mostrou muito mais futebol do que a gente está vendo hoje. Então, eu acho que é manter a calma, acima de tudo, concentrar e tentar ter mais aproximação, trocar passes mais rápido. Quando tem a posse de bola, vamos concentrar e fazer direito. Não vamos ter muita afobação, porque aí realmente o Corinthians cai para cima. Então, acho que acima de tudo é manter a calma, é colocar a cabeça no lugar, é uma semifinal, é um jogo decisivo. A gente sabe que tem muitos pontos, né, a serem levados em consideração ali naquela partida. Está valendo vaga, o Palmeiras que é o atual campeão paulista, né? Então também tem esse lado de, pô, vamos tentar fazer bonito, tentar conquistar mais um título. Então, ter isso em mente e tentar aproveitar mais a chances criadas no segundo tempo e que crie mais chances, porque a gente quer ver um bom futebol, obviamente. Mas estamos vendo. Só do Corinthians. Aqui, ó, semifinal é o caminho, né? O caminho dos dois jogos, né? Pelo lado do Corinthians e Palmeiras, jogo de ida, como a gente, né, já disse, ó, 1 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras e, por enquanto, 3 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras. Amanhã, 8:30 da noite, a gente vai conhecer o outro finalista, né? O outro finalista também, né? Um clássico, Santos e São Paulo. Na ida, deu Santos. 1 pro Santos, 0 pro São Paulo. Amanhã, 8:30 da noite, teremos a grande decisão para entender quem vai para a final, junto com o finalista dessa partida, que ainda não acabou. Exato. E não me arrisco a dizer um palpite aqui para Santos e São Paulo. Para mim tá muito equilibrado. Então vamos lá, qual o palpite amanhã para Santos e São Paulo? não posso, porque eu acho que tá muito equilibrado, né? Os dois times são muito equilibrados, até tecnicamente, se a gente for pensar. E 1-0 é pouca coisa. Dito isso, qual é o seu palpite para amanhã? Ai, difícil. Fred, você tem um palpite? Eu tenho um palpite. 0-0.
Sansão tem cara de 0-0 e o Santos passa. Pode ser. Posso ficar com ele? Pode ser. Vai de 0-0 também? É, porque eu acho que... É, se eu tiver que dar um palpite, vamos de 0-0, porque é um confronto muito equilibrado. Então, eu acredito que possa ser um empatezinho, sim. Mas o São Paulo tem condições, tem plenas condições de buscar esse placar. Então, quero saber a opinião da galera. Mas aí, comenta aí que eu vou seu ficar de olho. O seu palpite é qual? O meu é empate. Vou ficar com o Fred. 0-0? É, eu acho que é a melhor opção. 0-0 ou 1-1? 1-1. Um golzinho pra cada. Um golzinho pra cada? Isso. 0-0 nunca mais. Não. Eu falei empate nesse jogo, já não foi empate. Empate amanhã e o Santos passa. Vou ficar com o Fred aqui. Muito bem. E o, e o jogo aqui acabou já ou ainda não? Opa, óbvio que não. Ainda tem 45 garota. Minutos. Ah, tá. Queria tudo ver. Pode acontecer. Mas quanto vai ser o jogo aqui, Maria? Ah, meu Deus, não sei. Não, aí é difícil. Se o Palmeiras não mudar a postura, aí o Corinthians com certeza vai ampliar esse placar, né? Se a gente viu o que aconteceu no primeiro tempo, o Corinthians chegando com muito volume ofensivo e o Palmeiras com dificuldade de passar do meio campo, como a gente viu, e quando passa não tem qualidade, aí realmente complica. Mas se o Palmeiras voltar com uma nova postura, né, mais calmo, entender que são 45 minutos, que tudo pode acontecer. A gente já viu coisas impossíveis acontecerem no futebol, coisas muito difíceis de acontecer. Então, vamos ver o que vai acontecer. E um monte de acontecer. Inclusive você que está acompanhando aqui, né, o jogo de volta da semifinal, a Marília vai ler os comentários também. Opa, eu tô ansioso pra isso. Durante o segundo tempo, né? Então eu quero uma chuva de minha primeiro Pelé, hein, gente? Ai, gente, vocês lembram quem tá assistindo? O que aconteceu? Né? Que eu tava lendo um comentário na última transmissão, era minha primeira pele, e eu falei minha primeiro Pelé. Só pra quem não sabe, né? Não tá entendendo? Não, mas viralizou isso. Viralizou, não tem, não quem tá aqui sabe, não tem como. Não tem como não saber. Então, olha, você mande os comentários pra Marília Galvão, que ela vai ler. Tá bom. Mas, ó, gente, escreve bonitinho lá, entendeu? Pra me ajuda. Isso aí. Escreve do jeito que você quiser, irmão. Que ela do jeito que você quiser. Ela é isso. Ela vai no improviso. Ela improvisa, é ela é desenrolada, mano. Se ela entender, ela fala que é isso, já era. Mano. Não é não, Marilinha? É isso. Muito bem. Vamos lá, então. Vamos voltar, então, pra esse segundo tempo. A equipe do Corinthians já aí na sua imagem. As jogadoras que já estão de volta, o gramado da Neoquímica Arena. Daqui a pouco, o time do Ricardo Belli também volta, a equipe do Palmeiras. E a gente também, né, vai ter que ver, vai ter que entender, né, ó, se teremos alterações. Pelo que vejo, teremos, né, tanto na equipe do Palmeiras quanto na equipe corintiana. O Dai, quem entra e quem sai? Chico, uma mudança só na equipe do Corinthians, sai a 10 Gabi Zanotti e entra a 30 Jaqueline. Então, a Gabi Zanotti deixa a equipe do Corinthians, a Jaqueline entra e agora a equipe do Palmeiras também me parecia ali a entrada da Juliette, né? Precisa mudar realmente, né, a equipe do Palmeiras, né, Marília? Com certeza, Chico. Como eu falei agora há pouco, eu acredito que o problema maior é a falta de confiança ali em momentos que você precisa ter calma, em momentos que você tem uma oportunidade de concluir alguma jogada, que você tem a posse de bola, você tem que saber aproveitar mais. Então, com esse time do Palmeiras, é possível você jogar um futebol melhor. Né, a gente já viu em outras partidas esse mesmo time apresentando um futebol muito bom. Eu sei que hoje é contra o Corinthians, é uma equipe que pressiona bastante, mas aí você tem que saber jogar contra esse tipo de time, né? Trocar passes mais rápidos e contar Chico com as suas jogadoras lá de frente para tentarem alguma chance clara de gol. Vai daí, estão chamando a gente. Diga, Rafa. No Palmeiras, quem saiu foi a Flávia Mota e entrou a camisa número 12, Juliette. Muito. Enquanto apita o árbitro, estamos de volta para esse segundo tempo de, por enquanto, 3 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras. Corinthians que vai se classificando e se classificando bem com esse resultado, 4-0 no agregado. Aí o Palmeiras com a Catrine. Muita saída de bola ali a equipe palmeirense.
já, de alguma maneira, né, tentando mudar o moral da equipe alviverde para quem sabe conseguir reverter aí o resultado. Quem estava por ali era a Juliette, né, camisa número 12. Entrou no lugar da zagueira Flávia Mota. Palmeirense com a camisa 12, Chico, me enche de esperança. Né? A mentalidade, eu estava aqui desanimado, triste com o desempenho palestrino, porém isso já me dá esperanças. Eu já achei que ela já entrou um pouco mais ligada ali e realmente o Palmeiras precisa de uma jogadora que coloque fogo no jogo. Pode ver que ela tentou a jogada ali, já deu uma chegada também e ela vem no ataque de novo. Vamos ver, Juliette se manda pelo lado esquerdo, ainda o Palmeiras, Juliette, a batida ali pro gol da Lelê. Estava bem posicionada, a goleira corintiana faz a defesa, mas a Juliette entra com vontade, né, Fred? Entra com vontade, já se mandou pro ataque, primeira oportunidade do Palmeiras, sai dos pés dela. É isso, não foi perigoso, mas pelo menos o Palmeiras já chegou, já fez mais que muitas outras jogadoras que estão aí com a camisa do Palmeiras, olha lá. Pode ver que o Palmeiras está fazendo uma marcação lá em cima e era uma roubadinha de bola dessa que pode surgir o primeiro gol. Palmeiras, para voltar pro confronto, tem que fazer um gol pelo menos até os 10 minutos aí. Senão realmente vai ficar mais complicada aí a vida do time palmeirense. Recuperação do Corinthians ali com a Gabi Portillo. Chico, nesse lance eu até achei que ela poderia ter tentado um cruzamento ao invés de chutar direto pro gol, porque tinha jogadoras ali chegando de frente para a área. Né? Então, assim, foi uma chegada do Palmeiras, poderia ter sido melhor aproveitado, na minha visão, mas pelo menos já está conseguindo chegar na frente da área. Né? No primeiro tempo, a gente viu ali, depois da pausa para hidratação, o Palmeiras com dificuldade de passar do meio campo. Então, agora, pelo menos nesses 2 minutos do segundo tempo, já está conseguindo criar um pouco mais. Dá para observar também, né? Realmente, a mudança de postura. Né? Olha aí, como... Já tentava a chegada de novo, a equipe palmeirense agora com a Bia Zanerato. Tentou cavar a falta ali, o João Vitor Gobbi não foi na dela. Vamos ver, olha a Juliette. Tentava por ali. Acabou não fazendo do jeito que queria. É tiro de meta para a goleira Lele, a goleira corintiana. Já passamos de 3 minutos desse segundo tempo. Gols do Corinthians todos no primeiro tempo. Duda Sampaio, Luana Bertolucci e Gabi Portillo. Vai arrebentar lá para frente a goleira Lele. Bola esticada. Sobe de cabeça por ali a Poliana. Corinthians agora coloca no chão com a Duda Sampaio. A Cátia era quem se mandava pelo lado direito, fica na marcação palmeirense, arremesso lateral é pro Verdão que vem a Juliette. Laís Estevam, Juliette, tinha por ali a Catrine, ela acaba errando, a abertura é pro Corinthians, a abertura é boa, Gabi Portillo, o cruzamento, tentou o voleio, ainda o Timão, ainda viva, é o Corinthians que chegava bonito com a Duda Sampaio, chegava bonito por ali a Duda, teve o desvio na batida de perna direita da camisa número 27, olha aí, ó, como ela limpa bonito, aparecem duas ali em cima dela, último toque foi alviverde, é escanteio pro Corinthians. Rapidamente batido, curtinho. Olha aí, a Tamires é quem chega. O cruzamento na perna esquerda. Viaja o toque de cabeça. Gol! Do Corinthians! Pra bater em nome! Explode Vicky Albuquerque! No toque de cabeça. Olha aí, ó, na jogada ensaiada. Tamires curtinho para Gabi Portillo. Ela devolve de calcanhar no cruzamento milimétrico. Perfeito da Tamires. Ela coloca na cabeça da Vicky Albuquerque. Não chega Amanda. Quem chega de novo é o Timão. É o quarto gol na Neoquímica Arena. 4 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras, Fred.
Chico, não tem o que fazer, mano. Realmente, o Palmeiras voltou um pouco mais ligado pro segundo tempo. Conseguiu chegar na área do Corinthians, mas só que aí, na sequência, o Corinthians reage na mesma moeda. A diferença é que a moeda do Palmeiras é de 10 centavos e a do Corinthians é de 1 real, que toda vez vale um gol. Então, tipo, ó lá, de novo. Olha a bobeada, pode ser agora o quinto! Pode ser o quinto! É o quinto do Corinthians! Gol do Corinthians! Milene, camisa número 14! Estufa as redes da goleira Amanda. Olha a bobeada palmeirense, hein? Olha a bobeada palmeirense. Não chega o toque na Catrine. Tava ligada por ali. Em cima do lance a Gabi Portillo. A Milene não tem nada a ver com isso. Recebe sozinha. Tira da goleira Amanda, sai pro abraço, é o quinto do Timão, 5 pro Corinthians, 0 pro Palmeiras, Marília. Pois é, Chico, o Corinthians é um time que já é muito difícil você jogar contra, né? Porque é um time que tá sempre ligado, tem um volume ofensivo muito grande, ainda mais cometendo erros. Então não pode acontecer, né? O Palmeiras, a gente imaginou que poderia voltar nesse segundo tempo com uma postura diferente, a gente viu nos primeiros minutos, mas depois desse gol da Vicky Albuquerque, que inclusive é a maior artilheira da história do Corinthians, já tem 21 gols na temporada, e agora o gol da Luana... Parece que voltou aquela falta de confiança, né? Porque esse erro de passe não é comum no Palmeiras, desta forma, né? Então, isso não pode acontecer. E o Corinthians aproveita. O Corinthians não tem nada a ver com isso. Ele conseguiu, a Luana ali foi muito esperta, né? Oportunista. Conseguiu agora 5-0, um resultado até então muito justo pelo que a gente vem assistindo até agora, com 7 minutos do segundo tempo, né, Fred? É, Marília, esse lance, ele retrata o que é o jogo, né? O que é o estado anímico de ambas as equipes. Pode ver que foi um vacilo da zaga muito parecido com aquela chance que a Amanda Gutierrez teve no primeiro tempo. É só ver a intensidade que as jogadoras do Corinthians definem, né? Finalizam, e o quanto a equipe do Palmeiras está sem confiança por conta dessa entregada da Poliana. E ela errou duas vezes, cara. Ela errou no passe... que foi feito com displicência, totalmente sem confiança para a lateral esquerda, e ela erra ainda no posicionamento. Olha a Bia Zanerato, tentou domínio por ali, a Tarciane aperta em cima dela. Só prosseguindo, Chico, ela dá o passe errado, e ao invés dela guardar a marcação na jogadora que era a dela, ela vai para cima do passe que ela deu errado. Então realmente é um vacilo duplo, muito difícil a vida do Palmeiras, e vai pintando uma goleada histórica aí. Quase 9 minutos deste segundo tempo. 5 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras. Jogo de volta na semifinal do Paulistão Feminino 2023, que você curte aqui na Centauro, no TikTok, no Facebook, no YouTube, no Desimpedidos, em diversos canais. Transmissão multiplataforma para você ligado conosco ao vivo. Gratuito e com imagens. Meu Corinthians com a Cati. Bola esticada para Gabi Portillo. Mais uma ótima oportunidade para o Corinthians. Portillo, vem cruzamento. Quem chega de cabeça por ali é a Duda Sampaio. Deu aquela triscada, só sai pela linha de fundo. Tiro de meta para a goleira Amanda. Queria destacar o pão de queijo que trouxeram para a gente aqui, Chico. Que realmente é a única coisa que tá alegrando meu domingo aqui, né? Eu tô comendo um pão de queijo a cada gol do Corinthians, então, sendo assim, eu não vou precisar nem almoçar hoje. Vem o Thierrys, na jogada individual, fica na marcação da Tarciane, e o meu lateral é pro Palmeiras. Chico, e o último gol da Milene... Né, só para reforçar, já são 17 gols na temporada, né? Ela que só está atrás da Vicky Albuquerque, que agora tem 21. A Vicky, como eu disse, é a maior artilheira da história do Corinthians. E a Milene agora com 17 gols na temporada. Então foi a dobradinha aí das maiores artilheiras do Corinthians na temporada em 2023. Emesso, lateral
para a equipe corintiana. Tá aí a Jaqueline, ela que acabou de entrar, né? Entrou aí na volta para esse segundo tempo. Preferiu deixar com a Tamires. Tá ali paralisando o João Vitor Gobi. Teremos substituições, três substituições na equipe do Corinthians. Daí, tá com você, hein? Quem entra e quem sai? Para a entrada da 71, Yasmin. Tá saindo também a Katiúcia. E já te confirmo quem entra no lugar dela, que aqui tá um pouquinho ruim de ver a placa. E a última mudança é que tá entrando a Ju Ferreira, 28, para a entrada número 5, Luana. E aí, só para corrigir também, então, na saída da Katiúcia, entra no lugar dela, 21, Paulinha. Essas são as três mudanças aqui. 20, muito bem, então. Alterações da equipe do Corinthians. Daqui a pouco a gente passa tudo para vocês, ó, das três alterações da equipe corintiana. Substituição tripla do técnico Rodrigo Iglesias. Queria destacar o trabalho das nossas repórteres e da Dai, né? Porque, mano, quando tem substituição tripla, assim, você fica catando cavaco ali, tá ligado? Porque, mano, é muita coisa, porque você tem que pegar o nome de seis jogadoras de uma vez, então realmente é muito complicado. Eu tive essa experiência na Copa do Mundo e é algo que o repórter tem que estar bem ligado ali mesmo. Vamos chegando aí em 13 minutos desse segundo tempo. 5 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras. Poliana, abertura do lado direito. Chega em Camilinha, esticada ali para Zanerato. Acabou sendo fora demais, tranquiliza a goleira Lelê. A Yasmin deu o estirão, não encontra ninguém, somente a Poliana, zagueira palmeirense, Bruna Caldeirão. É Amanda. De novo a Poliana. Não chega na Laís Estevam. Mas quem fica com ela é a Juliette. Pode ser uma boa oportunidade agora para o Palmeiras. Amanda Gutierrez vem conduzindo pela esquerda. O cruzamento por baixo. Viajou e não encontrou ninguém. Somente a zagueira Marisa. Remesso lateral rapidamente batido. O Palmeiras tenta encontrar esse espaço. Quer nem saber de brincadeira a equipe do Corinthians, já arrebenta para frente. Tá aí a Catrine. De Laís Estevam novamente para a Catrine. Essa é Juliette, foi pro chão. O João Vitor Gobi em cima do lance, marca a falta. Em 13 minutos de jogo, a Juliette já é a melhor jogadora do Palmeiras. Né? Já que a régua tá baixa pela produção das nossas jogadoras, realmente ela é a que mais está buscando o jogo ali, é a que mais está tentando conseguir as jogadas. Já teve uma investida ali, conseguiu chegar na área, conseguiu uma finalização que acabou saindo um pouco fraca, conseguiu com uma falta ali que pode gerar perigo, né, na batida da Amandinha, mas realmente a equipe do Palmeiras não está numa manhã feliz, não. É falta boa para a equipe do Palmeiras, para quem sabe diminuir. Tem ali na perna canhota a Catrine, na perna direita a Camilinha. Vamos ver quem vem. Quase 15 minutos desse segundo tempo. Autorizada a Camilinha, jogou lá no meio, afasta a zaga corintiana. A sobra é palmeirense. É a Catrine. Ergueu a cabeça, buscou opção. Preferiu mais atrás. E parece que deu certo, hein? Parece que deu certo. Chega por ali a Camilinha, chegava na realidade, perdeu ali a passada. A Tarciane só acompanhou. E o tiro de meta é da goleira Lele. O Ricardo Belli tinha que mexer na equipe, ou Marília Galvão? Olha, Chico, acho que é complicado a gente falar. Nesse caso, foi uma troca boa, né? Como o Fred disse, já a gente conseguiu enxergar ali duas movimentações mais perigosas do Palmeiras pelo lado esquerdo. Mas, mesmo assim, com esse time, a gente enxerga que o Palmeiras poderia, sim, entregar um futebol melhor e não está conseguindo, né? Então, acho que o problema é muito maior, é você ver as peças que vamos você ver, tem. Olha Zanerato!
Batida bonita, hein? Bonito, passa perto ali do gol da Lelê. Mas a bandeira já tinha sido levantada, é isso? Estava em posição irregular a Zanerá, estava assim, estava um pouco à frente. Prossiga, Marília. Estava impedido mesmo, a gente viu ali, ó, uma boa chegada da Bia Zanerato, porque é isso, o Palmeiras, como está com dificuldade de jogar, tem que aproveitar melhor essas chances. Então, a Bia, nesse caso, por exemplo, ela viu que ela estava ali bem posicionada, tinha uma visão clara do gol, tem que tentar chutar, tem que ir para cima e aproveitar. Vai você. Vamos ver. Zanerato acionada, vem a batida na perna esquerda, para fora. Para fora o chute de Bia Zanerato. Buscou demais tirar da Lelê e não tenha dúvidas, tirou, mas tirou tanto que foi para fora do gol, longe da trave. Ótima oportunidade pedida pelo Palmeiras, hein, Fred? A Bia não é de perder esses gols, Chico, e assim, pode ver o momento que a Amanda Gutierrez vai cumprimentar a Bia, estão todas cabisbaixas, então realmente... Não quero soar repetitivo, mas realmente o fator da confiança está fazendo total diferença nesse confronto. Torcedor palmeirense aqui no chat. Assistindo a partida aqui na Centauro, torcedor corintiano também. Ó, vai ter alteração aí na equipe do Palmeiras, hein? Daqui a pouco a gente vai ver quem entra e quem sai. Abertura do lado esquerdo. Com Yasmin, pode vir cruzamento, ergueu a cabeça, Yasmin deu lá no meio, no último instante afasta por ali a Poliana, ainda viva, na zaga do Palmeiras, o toque de cabeça, espetacular, Amanda! Espetacular, Amanda! É, Chicão, dia de derby. Meu Deus do céu, espetacular. Olha aí, ó, de novo, mais um toque de cabeça viajando por ali, Marília Galvão. Mais um toque de cabeça e agora mais um escanteio com a Yasmin. Vamos ver aí, se não fosse a Amanda, esse placar estaria maior ainda, Chico. Bola para a área do Palmeiras, subia por ali a equipe, Chico, do Corinthians. A Portillo ganha mais um escanteio, diga, Rafa. Vai ter substituição no Palmeiras. A camisa 19, Letícia, está aqui pronta para entrar. Lembrando que a Letícia é a terceira no ranking de artilharia. Olha o cruzamento, toque de cabeça, está lá dentro. Gol do Corinthians! Mais um! E outro de cabeça, hein? Novamente, o Corinthians marcando. E mais um gol de cabeça. A braba tem nome, Marisa. É ela quem coloca lá dentro do gol da goleira Amanda. Na ida, a Marisa fez. Na volta, também. É o sexto gol corintiano. 6 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras, Fred. Vai daí, Marília. Vamos lá, Fred. Chico, realmente, a Marisa no jogo de ida, ela já fez uma excelente partida, foi inclusive a craque do jogo, né? Chamou a responsabilidade, conseguiu o gol, que foi muito importante para o Corinthians, sim, chegar ainda com mais confiança. E agora recebeu essa bola muito bem, estava muito bem posicionada na frente da área, conseguiu o cabeceio. Olha, Chico, se o Palmeiras não conseguir, pelo menos, segurar esse ímpeto ofensivo do Corinthians, que é muito grande... A gente ainda tem mais, né, quantos minutos de jogo aqui? Agora eu não estou conseguindo ver o placar. É, aqui, 19 minutos do segundo tempo. Tem mais 25 minutos de jogo. E a gente já vê, ó, Jennifer preparada para entrar. Jennifer, camisa 9, é uma jogadora que tem faro de gol, né? Quem veste a camisa 9 geralmente marca muitos gols. Então, assim, o Corinthians está fazendo alterações, jogadoras entrando com mais fôlego, né? Com fome de gol também. O Corinthians não senta na vantagem, quer sempre mais, quer sempre mais. Se o Palmeiras não tentar arrumar alguma forma de parar esse ímpeto, Chico, ofensivo do Corinthians, o placar vai ser muito maior, porque ainda tem jogo. Diga, Rafa. Só para terminar de cantar a substituição aqui, quem saiu foi a Laís Estevam, camisa 26.
Letícia, então, entrando no lugar da Laís Estevam. Camisa número 26 da equipe do Palmeiras. Está aí a Juliette. Chega ali na Gutierrez. Vai para cima da Tarciane ainda, Gutierrez. Vem conduzindo o Palmeiras. O cruzamento. Chega ali do lado direito na Bia Zanera. Alta batida. Fica na marcação. A sobra é do Verdão. Camilinha. Voltou para Benítez. Aparece de novo. A marcação corintiana. Ali da Duda. Evitando o perigo para goleiro Alelê. 7-0 no agregado, hein, Marília Galvão? 7-0 no agregado. A gente viu agora a entrada da Letícia, né, no Palmeiras. A Letícia é uma jogadora que, quando entra, ela costuma contribuir bastante com o time. Ela que veio do Fluminense, foi a maior artilheira da história do Fluminense, com 35 gols. Então, é uma jogadora que pode, sim, ajudar esse Palmeiras, mas da forma que o Palmeiras vem jogando, com muita dificuldade de criação, o time inteiro deixando a desejar, né, a gente vê Bia Zanerato abaixo do que ela pode mostrar, porque o Palmeiras não está conseguindo criar, não está conseguindo jogar junto. Então, realmente, vamos ver o que vai acontecer com a entrada da Letícia. Se dá, pelo menos, alguma esperança para o Palmeiras tentar, pelo menos, parar de tomar gols, né? Substituição na equipe do Corinthians. Diga lá, Dai. Mais duas mudanças na equipe do Corinthians. Saiu a Gabi Portilho, 18, para a entrada da 9, Jenny. E também saiu a Duda Sampaio, camisa 27, para a entrada da 15, Miriam. Vou aproveitar rapidinho, Chico, porque vai você. Vamos ver a batida de longe. Forte demais. Prossiga. Vou aproveitar aqui para trazer mais um panorama da torcida. Claro, depois dessa goleada por 6-0, por enquanto, a torcida tá tirando onda com um rival, né? E eu já vou jogar até pro Fred, porque além dos gritos de eliminado, estão os gritos aqui de sem mundial, viu? Mas ó, sou só repórter, isso daqui é a torcida que tá falando. Dai, Dai. Isso fala muito sobre você, Dai. Não, mas eu tô ouvindo aqui no fone também, Dai. E em 2019 eu tive a oportunidade de jogar na Arena Corinthians também. Em 2018, aliás. Na despedida do Sheik. E vamos ver, o Corinthians chega de novo. Cruzamento por baixo, a sobra tá lá dentro. Gol do Corinthians. Ah, braba tem nome, Jennifer, camisa número 9. Mais um do Timão, é o sétimo. Na bobeada gigantesca agora da zaga do Palmeiras. Olha aí, ó, como vem conduzindo a equipe do Corinthians. A Paulinha, quando dá lá no meio, se atrapalhou completamente ali a Bruna Calderan. A Jennifer, que não tem nada a ver com isso, ficou ali com um gol aberto para ela. É fazedora de gols. Saiu de braço aberto, um sorriso tímido, porém, com o sétimo gol do Corinthians. 7 pro Corinthians, 0 pro Palmeiras. Fred. Mano, ela ficou sem graça de fazer o gol, velho. A expressão que ela saiu comemorando o gol. As jogadoras do Corinthians estão zoando, velho. A Paulinha podia ter finalizado ali, mas falou, não, eu não quero fazer o gol não, vou passar a bola ali. Vacilo da zaga do Palmeiras mais uma vez. E é isso, ela tá tendo uma revisão no VAR aqui agora, mas eu acho que ela não tá adiantada, não. Acho que o juiz vai dar gol legal. Vamos ver nesse segundo lance não tem como Chico ter impedimento, mas realmente, cara, não vou poupar palavras, não. É um vexame da equipe palmeirense. Diga, Rafa. Mais substituições no Palmeiras. Aqui a camisa 16, rosa, e também a 21, Dudinha, estão prontas para entrar. Muito bem, daqui a pouco então alteração na equipe do Palmeiras. Vai mexer o técnico Ricardo Belli. 7 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras. Olha aí o Verdão. Pode ser uma boa oportunidade. Estava ligada por ali a Tarciane. Não quis saber de deixar a Letícia chegar, hein? Olha o Corinthians. Vem o Corinthians de novo. Vem o Corinthians de novo. Se manda ali pelo meio. Acionada lá do lado esquerdo a Jaqueline. Na marcação a Bruna Calderan, ó Jaqueline, jogou para cima da Calderan, o cruzamento é para Jennifer. Ela tentou o toque de cabeça ali para trás,
A equipe do Corinthians agora troca a pasta. É a Paulinha. Vai chegar por ali a Jennifer. Triangulação bonita da equipe corintiana. Palmeiras agora consegue a recuperação. Não chega na Gutierrez. Paulinha. Agora sim. O Palmeiras coloca ela no chão. Acionada Bia Zanerato. Opa! Olha aí, ó. Acabou chegando ali atrasada a Tarciane. A Zanerato leva as mãos ao rosto. Vai ser amarelada a zagueira do Corinthians. Olha aí, ó. A Bia tinha dado o totozinho mais à frente. Chegou atrasada a Tarciane. E na hora que ela chega, ela já se desculpa, Marília. Exatamente. Mas uma chegada forte, né? A gente vê a Bia aí sendo atendida. E, Chico, olha, assim, a gente sabia que o Corinthians tinha, sim, um leve favoritismo, né? O Fred até falou isso antes de começar a transmissão, por chegar com um placar 1-0, com vantagem, jogar em casa, com o apoio da sua torcida. Mas a gente realmente não esperava o Palmeiras tão apático, né? Justamente por chegar com a desvantagem, o Palmeiras tinha, sim, potencial para tentar propor mais o jogo. Tem jogadoras com mais qualidade técnica que conseguem sim bater de frente com o Corinthians, mas da forma que está acontecendo, parece que não mudou para o segundo tempo, né? As alterações não estão surtindo efeito, o Corinthians continua jogando muito fácil, trocando passes de uma forma tranquila, chegando muitas vezes na frente da área, e quando chega, tem jogadoras que resolvem. A Jennifer, por exemplo, camisa 9, entrou agora no segundo tempo, já conseguiu o seu gol, muito oportunista, né? Não só ela, Vicky Albuquerque, Milene, enfim, as jogadoras da parte ofensiva do Corinthians são, Chico, todas muito decisivas. Então, realmente, agora é ver o que vai acontecer, né? Tem mais 15 minutos do segundo tempo. Vamos ver agora aí mais duas alterações, Chico, no Palmeiras. Diga lá. Diga, Rafa. Camisa 16, Ronald, 7, Duda. E camisa 21, Dudinha, no lugar da camisa 8, Gutierrez. Muito bem, as alterações aí da equipe do Palmeiras. Mais duas alterações na equipe do técnico Ricardo Belli. Olha aí, enquanto o lance é revisado, né? O lance do sétimo gol do Corinthians, né? Tinha ali um braço da defensora palmeirense que dava condição. A Jennifer, depois da bobeada, guardou lá dentro. É o sétimo gol corintiano. O gol foi bem revisado e de forma ágil, viu, Chico? Então, acho que vale destacar aí na Federação Paulista, porque revisou num tempo muito bom ali e validou o sétimo gol corintiano. Olha o Corinthians. Vai tentar a escapada por ali a Jennifer. Ajusta a Bruna Calderan. A mãe da arrebenta lá pra frente. Yasmin. Recupera o Palmeiras ali com a Camilinha. Milinha, ainda ela conduzindo, vem a batida de longe, espalma Lelê, ligada a goleira do Corinthians, quando precisou ser acionada, estava atenta, espalmando pela linha de fundo, escanteio para o Verdão. Olha aí, ó, a Camilinha veio conduzindo, ninguém aparecia, ela foi avançando, falou, quer saber, vou dar daqui, estava ligada a goleira Lelê, escanteio. Vem dos pés também de Camilinha. Quase 30 minutos desse segundo tempo. Camilinha deu lá no meio, afasta de cabeça. Por ali a Jennifer. Centroavante jogando como uma zagueira. Camilinha de novo, mais um cruzamento. No travessão! Inacreditável! Inacreditável! Olha aí, ó. Quando a Benítez devolve para Camilinha, ela faz o cruzamento, olha aí, ó, como se estica por ali a jogadora palmeirense, e realmente ela não entra. E a Letícia pedindo essa bola, né? Ela tava ali do lado, se essa bola vai nela, ela tava praticamente numa posição muito melhor para tentar essa finalização, né? A Lelê não tava exatamente na frente dela.
Então poderia, quem sabe, o Palmeiras ter conseguido aí o primeiro gol se essa bola fosse exatamente na Letícia. Mas é isso, né, Chico? É muito complicado aqui. Muitos comentários estou acompanhando, o pessoal torcendo bastante. Inclusive, mandar um salve para a galera que eu estou acompanhando a transmissão no Desimpedidos, mas a gente está transmitindo no canal da Centauro e muitos afiliados da NWB. E aqui, ó, mandar um salve para a Bia, para a Elisiane, para o Jean, para o João Vitor, para o Marcos Vinícius. A galera está em peso aqui, Chico. Aê, um salve para todo mundo e agora uma pausa para hidratação por conta do forte calor na cidade de São Paulo. Agora as equipes fazem aquela pausa técnica para tomar uma água, escutar instruções. Que time precisa de mais instruções no momento, Fred? Chico. Você tá de saca comigo. Pô, o Palmeiras teve duas boas chances agora, né? No chute da Amandinha. Da Amandinha não, da Camilinha, desculpa. É, na finalização do escanteio também. Mas, mano, eu sou daqueles. Pô, se eu tô perdendo de 7-0, ou eu garanto o 7-0, ou eu espero o oitavo pra tentar um gol. Porque hoje em dia o 7-1 ele é mais humilhante do que o 7-0. Então, realmente, mano, muito feia a situação da equipe palmeirense. Olha lá, a gente tá até revendo alguns gols aí, a entregada da zaga palmeirense, a velocidade e a confiança que a equipe corintiana define as jogadas. E a equipe palmeirense muito abaixo, assim. É uma equipe campeã da América, uma equipe que chegou à final novamente da Libertadores, uma equipe que é semifinalista do Campeonato Paulista, sem essa confiança, totalmente cabisbaixo, totalmente desanimada. Como eu disse, a Bia Zanerato não costuma perder esse tipo de gol. Realmente delicadíssima a situação da equipe palmeirense, Chicão. Muito bem, estamos de volta, Chico. Então, pós-pausa técnica. Vamos ver aí só o ataque do Palmeiras, ó, como se manda aí a Bia Zanerato. Chega ali na Letícia, ela limpa para o meio, na Bia, o toque de calcanhar fica na marcação corintiana. Diga lá, Dai. Mudança na equipe do Corinthians, saiu a 14 Milene para 7 Grazi. Olha aí a Grazi entrando então na equipe do Corinthians. A Grazi, jogadora histórica da modalidade da equipe corintiana aí também do Paulistão Feminino. Era ela quem estava na marcação. Olha aí a sobra, o Palmeiras com a Letícia. Fica na marcação. Benítez pode experimentar de longe. Chega ali do lado direito com a Camilinha. Marcação corintiana em cima. Em cima ali com a Jaqueline. Palmeiras não tem espaço para pensar, para desenvolver, com muita dificuldade. A equipe palmeirense. Verdão tenta ali pelo lado direito. Pode ser uma boa oportunidade, vem cruzamento. Vai ficar ali com a Lelê. Tranquila e calma, a goleira corintiana faz a defesa. Caminhando aí para 34 minutos desse segundo tempo. Corinthians 7, Palmeiras 0, no agregado 8-0. Jogo de ida foi 1-0 para o Corinthians. Gol de Marisa. E agora aqui na Neoquímica Arena, por enquanto, o Corinthians vai vencendo por 7-0. Fred. Chico, é óbvio que num jogo de 7-0 a gente sempre vai destacar o ataque, né, do Corinthians, o ataque da equipe, mas eu queria destacar o ataque do Palmeiras. Vamos ver. Verdão tenta a escapada, mas consegue ali o escanteio. Diga. É, mas eu queria destacar a Lelê também, que é a goleira da nossa seleção, e a Lelê ela é muito segura. Então é aquele ditado antiguíssimo, que é um bom time começa por um bom goleiro, no caso do Corinthians, um ótimo time começa por uma ótima goleira, que é a Lelê, que além de ser muito segura nas defesas ali, eu tive a oportunidade de acompanhar de perto, ela orienta muito bem a zaga ali, então é uma ótima goleira, Lelê. Vem bola pra área, Camilinha, tira de soco por ali a Lelê. Sobra palmeirense. Bia Zanerato domina na perna esquerda, tem três em cima dela, ainda a Bia. Tentou ultrapassagem por ali. A jogadora palmeirense, a Rosa, fica na marcação. E vem Corinthians de novo. Vem Corinthians de novo, vem com a Jennifer. Abertura mais à frente. Pode ser o oitavo. Vem o Corinthians, está lá dentro. Gol! Do
Corinthians! Braba! Tem nome! Miriam, camisa número 15! Você vê na repetição, no contra-ataque fulminante, quem veio foi a Jennifer, conduzindo. Ela encontra a Miriam, cara a cara, com a goleira palmeirense, não quis saber de nada. Só do oitavo gol, ela tira da goleira, coloca no fundo da rede e aumenta ainda o placar da Neoquímica Arena. Aumenta a vantagem para o Corinthians. 8 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras, Fred. Que sacolada, Chico. Eu acho que nem o corintiano ou a corintiana mais otimista diria que o Corinthians ia enfiar 8-0 no Palmeiras. É aquela daquelas goleadas que marcam, daquelas goleadas que o torcedor vai zoar por muitos e muitos anos. E é isso, realmente o Palmeiras, quando saiu o quarto gol, o quinto gol, tinha que ter a postura de trancar a casinha ali para não tomar mais. Mas tá querendo sair para jogar e tentar buscar gol, que agora a essa altura do campeonato não adianta de nada, é capaz do Palmeiras tomar uns 10 aí. E outra coisa que eu queria destacar também, eu tava até falando da Lelê, ela tem um papel importante na zaga do Corinthians porque ela joga adiantada ali. E lá vem o Corinthians, mano. Toda vez que eu falo, eu vou parar de falar. Vem o Corinthians de novo, Miriam! Bateu! Ali do jeito que deu, acabou não conseguindo levar a melhor agora. Marília, o oitavo gol do Corinthians. 8 pro Corinthians, 0 pro Palmeiras. Só concluindo o que eu estava falando, a Lelê tem um trabalho defensivo muito importante porque ela joga muito adiantada. Então essas enfiadas de bola, ela consegue antecipar os atacantes dos times adversários e faz com que isso evite os gols. A Amanda é a menor culpada de todas as jogadoras do Palmeiras, mas se ela jogasse um pouquinho mais adiantada e tivesse uma arrancada um pouco maior ali, ela talvez conseguisse evitar 2 ou 3 gols, porque as jogadoras do Corinthians saíram muito livres na cara do gol ali, e realmente quando ela tá parada ali dentro da pequena área, o gol fica gigante, é só ter tranquilidade para fazer a finalização. Então só para ter mais uma cornetadinha, então soltei essa, que ela poderia jogar um pouquinho mais adiantada ali também, a nossa querida Amanda. Olha aí, ó, craque do jogo, Gabi Portillo, Luana, Chico ou Duda, hein? Daqui a pouco eu quero ver todo mundo aí no chat votando, porque o Corinthians se manda com a Miriam. Vem o toque ali para trás, fica na marcação, recuperação, é palmeirense. Letícia veio buscar, a bola não chega nela, né? Ela tem que buscar. Olha a bobeada, acabou bobeando por ali, quase que a Vika Albuquerque se dá bem. Camisa número 17. Diga lá, Dai, me chamou? Sim, saiu público e a renda aqui da Neoquímica Arena. 24.100 torcedores presentes, renda aí de R$574.638 para os cofres do Corinthians. E é lembrando que o recorde do público do futebol feminino na América do Sul também é do Corinthians. É de 42.556 pessoas aqui presentes na final do Brasileirão deste ano, Chico. A gente observa aqui também que teremos alterações, né, na equipe do Palmeiras. Chico? Diga. É isso, mais 2 alterações aqui na equipe do Palmeiras. Sai a camisa 3, Poliana, para a entrada da 13, Sassá. E a camisa 5, Benix, sai para a entrada da 18, Sâmia. Mais alterações aí na equipe do Palmeiras, enquanto a gente vai caminhando aí para 40 minutos desse segundo tempo. Palmeiras tenta ali com a Bia Zanerato, bola alçada, buscando a Letícia. Fica com a goleira Lelê. Chegando em 40 minutos, 8 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras. Dá para cravar quem vai para a final desse lado da chave? Acho que dá. Eu não quero me precipitar, né? Mas acho que o Corinthians tem grandes chances de passar para a final. E, Chico, já que eu inaugurei a corneta, não vai dar em nada isso aí. Não vou nem passar para você. Vai dar em nada esse lance aí, tá vendo? Já que eu inaugurei a corneta, tô pistola com a equipe do Palmeiras. Vou responsabilizar Ricardo Belli por essa derrota. Porque assim, a gente vê que nitidamente a equipe palmeirense
tá sem confiança. Aí que veio o trabalho do treinador. Não soube montar a equipe para enfrentar a equipe do Corinthians, não armou bem o time, não fez mudanças que conseguisse mexer ali, na pausa para hidratação, não conseguiu conversar, não conseguiu mudar a mentalidade realmente. E também tem aquela bela cornetada, né? Porque ele cornetou o Arthur Elias, que convocou jogadoras demais do Corinthians, né? Agora eu acho que talvez ele nunca mais faça esse tipo de observação, porque agora a gente vê que o Corinthians realmente é a melhor equipe do país, então o Arthur Elias tá bem do certo de convocar muitas jogadoras do Palmeiras, então com certeza as jogadoras do Corinthians estavam mordidas por conta disso também. Então aí agora a infeliz declaração dele tá resultando numa goleada de 8-0. Olha o Corinthians tentando ali a enfiada de bola, né, pra Jennifer. Vai ficar com a goleira Amanda. Marília, tem bola ainda para rolar, mas o que aconteceu nesse jogo, hein? Nossa, Chico, é o Corinthians dando aula, né, de como jogar futebol, ainda mais contra uma equipe completamente apática nos dois tempos, né? A gente não viu o Palmeiras jogar, o Corinthians não deu espaço para o Palmeiras jogar e quando o Palmeiras tinha oportunidade, não conseguiu aproveitar, né? Isso é muito da falta de confiança que o Fred citou aqui, que pega bastante, ainda mais um derby. Opa, vamos ver se vai acontecer alguma coisa. Vamos ver. Juliette, vem cruzamento, Lelê. Diga, Marília. O Fred também falou das alterações, né, que não surtiram efeito. Concordo, a Letícia até tentou alguma coisa ali pelo lado esquerdo, né? A gente viu uma chegada assim que ela entrou em campo no segundo tempo. Mas mesmo assim, o Palmeiras, além de não conseguir jogar, de não conseguir construir nada, é um time que ainda erra passes, né? E isso atrapalha bastante. Aí o Corinthians cresce, o Corinthians não tem nada a ver com isso, continua crescendo ainda mais na partida. É um time que não senta na vantagem, que sempre vai querer mais gols, mais gols, mais gols. E tá dando aula de como jogar futebol, né? E que sirva de lição pro Palmeiras. Enfim, para a sequência aí dos próximos jogos, temporada, enfim, para 2024, entender que tem um time que pode sim jogar mais futebol, mas precisa de mais organização. E isso passa muito pelo técnico Ricardo Belli. Olha aí, ó, craque do jogo, hein? Você vota aqui com a gente. É a Duda? É a Luana? Ou é a Gabi Portillo, hein? Votação para você aí nos comentários. É falta para o Corinthians, vamos caminhando aí para 43 deste segundo tempo. Vem bola para a área, de novo, da equipe do Palmeiras. Só esperando ali serem autorizadas pelo João Vitor Gobi, árbitro da partida. Tem ali a Ju Ferreira e a Yasmin. Vamos ver quem vem, Yasmin na canhota ou Ju Ferreira na perna direita. Yasmin, no cruzamento! Teve ali o desvio. Mais uma bola perigosa. Quem chegava agora era a Jaqueline. Vamos ver aí, ó, por esse ângulo. Como ela chegava. Ali a camisa número 30 da equipe do Corinthians. Mais uma oportunidade em perigo de novo para a goleira Amanda. Caminhando para 44 minutos desse segundo tempo. Torcedor corintiano feliz da vida na Neoquímica Arena. É o Corinthians indo para a final do Paulistão Feminino 2023. E amanhã, 8:30 da noite, o confronto entre Santos e São Paulo para saber quem enfrenta o Corinthians na grande final. Vê o Palmeiras. Com a Camilinha. A Letícia estava pedindo ali do lado esquerdo. Chegou firme por ali a marcação corintiana. João Vitor Gobi tá por ali, agora sim ele marca a infração, né? Ó, o toque da Vicky Albuquerque, ele acabou, né? Ele não estava bem posicionado na realidade, né? Acabou tocando nele. Devolve a posse de bola para a equipe do Corinthians. Tenta o Corinthians, na bola enfiada para Jennifer, sai Amanda do gol. Sai Amanda e evita esse, poderia ser um nono, hein? Letícia, veio buscar. Ali pelo lado esquerdo, falta marcada e rapidamente batida, se manda Juliette. Paulinha em cima dela, Juliette para Letícia. A Paulinha pressiona. Catrine. Tentativa ali pelo lado esquerdo, falta da Grazi.
em cima da Catrine. Olha aí, ó, como sai bem por ali a goleira Amanda. Que a Jennifer chegava com toda a vontade inteira no lance. É a Sâmia. Meu Palmeiras. Acabou perdendo a passada, consegue ajustar por ali a Sâmia. Na abertura pelo lado direito, quem faz o corte por ali é a Yasmin. O Palmeiras briga. Tenta pelo menos o gol de honra no final dessa partida. Mais dois minutos, vamos até 47. Vem bola para a área, com a Camilinha fica na marcação. A sobra é palmeirense. Caldeirão. É a Sâmia. Busca opção. Tentativa de bola esticada para Bia Zanerato. Novamente ligada à marcação corintiana. Apareceu ali com a Marisa. Faz o corte pela linha lateral. Arremesso é do Verdão. Zanerato. Quando você escuta aí, ó, na Neoquímica Arena, ó, a torcida do Corinthians. Cantando eliminado. Para a torcida palmeirense, para as jogadoras do Palmeiras. Cruzamento. Não chega em ninguém. Somente no corte corintiano. Menos de um minuto para o final da partida. Palmeiras ainda briga. O Corinthians tenta de alguma maneira buscar mais um gol. Placar mais do que elástico. Uma goleada. Um chocolate na Neoquímica Arena. No derby paulista, Corinthians e Palmeiras, Corinthians 8, Palmeiras 0. Só esperando o apito de João Vitor Gobi, para sim confirmar. E é isso que acontece. Apita o árbitro! O Corinthians é o primeiro finalista do Paulistão Feminino 2023. Corinthians vence o Palmeiras por 8-0 na Neoquímica Arena no jogo de ida. 1 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras. Dentro da sua casa, com a sua torcida, o Timão vence e vence com maestria, com um placar elástico, de uma maneira grande, enorme e gigante. E tá aí, ó, craque do jogo, eleita pela galera. Chico. Gabi Portillo. Diga, Rafa. Bia Zanerato aqui pra falar com o pessoal. A gente tá ouvindo aqui a pergunta da colega jornalista perguntando sobre a sensação, como foi esse jogo, esse apagão aqui do Palmeiras aqui na Neoquímica Arena. Teve um ótimo ano passado, tendo uma conquista de Libertadores e de Paulista. Tudo que a gente queria era repetir ou ser melhor. Mas infelizmente a gente termina o ano da pior forma, com um placar assim que é difícil falar qualquer coisa. Mas acho que agora é juntar os cacos e pensar no próximo ano. Tá aí a Bia Zanerato, conversando ali com a imprensa, né, dando um recado aí pro torcedor palmeirense, que não acreditou no que viu, né, na Neoquímica Arena, não gostou nada do resultado. Corinthians na final do Paulistão 2023, e tá aí, ó, a craque do jogo, Gabi Portillo, eleita pela galera, um dos grandes nomes, né, da equipe corintiana na partida de hoje. A Gabi Portillo, ela que não jogou o primeiro jogo, né, como titular, iniciou como titular a partida aqui na Neoquímica e deu conta do recado. A Gabi Portillo. Chico. Diga, Dai. Gabi Portillo tá chegando aqui com a gente, craque do jogo, e já veio dançando, tá? Tá feliz da vida, Gabi. Vamos ver a pergunta do colega agora. Cara, eu fico muito feliz porque uma
coisa que faz diferença é essa torcida. A gente jogar em casa é diferente. Eu confesso que eu não tô acreditando ainda no placar, foi muito elástico. Para um Palmeiras, Corinthians e Palmeiras, sempre foi um jogo muito difícil. Mas deu tudo certo pra gente hoje. Tudo. A gente dominava uma bola, dava certo, chutava, dava certo. Mas essa torcida faz diferença, empurra a gente todo um minuto. E eu fico muito feliz por ganhar isso aqui. Isso aqui mostra o trabalho coletivo, porque foi coletivo, todo mundo jogou muito bem. E eu fico muito feliz de estar fazendo parte disso. Mais uma pergunta aqui pra Gabi. Vamos ouvir. Perguntando, a pergunta é sobre como que foi essa preparação do Corinthians, exatamente porque o Corinthians já jogou contra o Palmeiras em uma final de Libertadores, ganhou na última partida ainda na semifinal e agora venceu por 8-0. Muito. Eu olhei o placar, acho que estava 20 minutos 6-0, eu não estava acreditando, porque realmente, como eu falei, não é comum um derby desse ser esse placar tão elástico, no agregado 9-0. Mas a gente sempre trabalhou, sempre seguiu, a gente tinha ganho o primeiro jogo de 1-0, mas a gente não se apegou nisso, porque a gente quando joga dentro de casa, a gente entra pra vencer. Mas eu tô super surpresa, mas feliz também, porque isso mostra a força do grupo, do trabalho, quem iniciou, quem entrou, então isso, Gabi, faz toda a diferença. Gabi, eu te perguntar do ataque, agora o Corinthians tem 61 gols nesse Paulistão, melhor ataque da competição. Queria que você falasse, claro, sobre preparação, mas por que você acha que o ataque do Corinthians é tão letal? A gente geralmente cria muito e erra muito, né? Então, que nem eu falei, hoje deu tudo certo, a gente foi muito feliz. Teve muitas chances para fazer mais ainda o placar elástico, mas hoje a gente foi muito feliz nas finalizações. E isso mostra, né, a força do grupo, o placar, a vitória. Então, eu fico muito feliz e vamos em busca mais de um também, título. O que foi aquela comemoração de cambalhota? Foi alguma coisa combinada ou foi na hora ali? Não, aquilo ali é... A gente sempre ensaia, sabe, dancinha, faz esse TikTok, mas as meninas já tinham planejado isso e foi bem da hora. Eu também não sabia dessa comemoração, é surpresa até pra mim, mas boa, ficou bem obrigada, legal. Obrigada, Gabi. Tá aí, Gabi Portillo, craque. Obrigada a vocês, gente. Fez um dos gols. Ah, tem mais pergunta aqui, vou segurar mais a Gabi Portillo, mas tá falando sobre dancinha e animação. Ah, claro. Tá fazendo a dancinha dela, vamos ver. Agora sim, tá aí Gabi Portillo dançando e comemorando o troféu de craque do jogo, Chico. Muito bem, tá aí a Gabi Portillo, um dos grandes nomes da partida de hoje. Corinthians vence bonito por 8-0 a equipe do Palmeiras. Olha, geralmente, né, a gente aqui no final da partida, a gente fala, ah, o que aconteceu, o que poderia ter acontecido no jogo. Mas eu acho que talvez... Não tem nem muito o que falar, né, o que aconteceu aqui, né, perguntar para vocês, mas vou perguntar por protocolo. O que aconteceu na partida de hoje? Pois é, o que não aconteceu no futebol do Palmeiras, né, é o que muito a Bia Zanerato falou. É difícil a gente falar depois de uma partida como essa, né, imagine para as jogadoras, juntar os cacos e pensar na próxima temporada, porque realmente... Nem sei o que dizer, o Palmeiras ele não jogou, o Palmeiras não teve oportunidade. Teve o quê? Uma bola ali com a Amanda Gutierrez, que ela estava ali, né, com uma visão muito clara na frente do gol, acabou chutando para fora. Depois que a Letícia entrou, ela até tentou construir alguma coisa ali pelo lado esquerdo, mas o Palmeiras não teve nenhuma chance clara. A Lelê foi quase nada exigida durante toda a partida. O Corinthians, como a Gabi Portillo falou... recheado de excelentes jogadoras, né? A gente tem principalmente na parte ofensiva incríveis jogadoras, Gabi Portillo, Vicky Albuquerque, Gabi Zanotti, que hoje estava um pouco abaixo, mas não prejudicou a equipe, tanto que foi substituída no segundo tempo. Mas mais do que isso, como a Gabi falou, foi o coletivo do Corinthians. Muito organizado, um time que faz uma transição ofensiva muito bem, um time rápido, um time vertical, que, como eu falei, não senta na vantagem, está com 5-0, o que mais? Está com 8-0, se tivesse o quê? Mais 5 minutos de jogo, eu tenho certeza que construiria mais chances. Então, o Corinthians deu uma aula de futebol hoje, justamente pelo Palmeiras não conseguir mostrar nenhum futebol. O Corinthians cresceu ainda mais, conseguiu mostrar ainda mais o seu futebol, e o Palmeiras não encontrou nenhuma forma de jogar contra o Corinthians, sabendo que ia ser difícil, sabendo que ia ser um jogo... pressão ali, um jogo duro, que o Corinthians não brinca, o Corinthians vai para cima, principalmente jogando em casa, e não conseguiu
foi completamente apático, né? É difícil, se você for parar para pensar ali e juntar os pontos, são muitas coisas, né? Jogadoras lá na frente, que tem qualidade, não tinha oportunidade, a bola não chegava lá. Quando chegava, chegava de qualquer jeito. A Bia Zanerato, como o Fred até citou, tinha que recuar muitas vezes, porque a bola não chega nela. Amanda Gutierrez também. Então, eu acho que é um conjunto de fatores, passa muito pelo técnico Ricardo Belli também, né? Que é muito costuma ser muito criticado pela torcida. Então, é realmente muito complicado para o Palmeiras e um resultado justo pelo que foi a partida nos 90 minutos, uma superioridade do Corinthians muito grande. Mas, não é? Eu acho que retrata o jogo. O que eu vou falar depois desse 8-0 da Marília nessa análise? Perfeita análise que ela fez da partida. E assim, você falou do Ricardo Belli, que a torcida já vem criticando há muito tempo também. Eu acho dificílimo ele continuar no comando do Palmeiras depois de uma goleada dessa. Né? Tipo, foi o que a Bia Zanerato falou ali no final da partida, que queria igualar o desempenho do ano passado e até se sobressair, mas acabou o ano de forma melancólica, né? Não venceu o Brasileiro, não venceu o Campeonato, não venceu a Libertadores e agora sendo eliminado do Paulista de maneira vexatória, realmente eu acho que precisa de uma reformulação ali, precisa dar um novo gás ali para o elenco do Palmeiras e eu acho que o Ricardo Belli não vai ter clima para continuar ali não, muito por conta da torcida, muito por conta, eu acho que ele não tem nem mais o comando das jogadoras ali, porque era nítido a apatia das jogadoras do Palmeiras, o quanto o Palmeiras já entrou derrotado ali. A gente cantou a bola antes do jogo falando que o Corinthians vinha com muito mais confiança, mas realmente quando começou a partida, tomar um gol com 2 minutos de partida, tomar o segundo com 15 e acabar a partida do jeito que acabou com 8-0, com as jogadoras do Corinthians praticamente tirando o pé, realmente foi um jogo vexaminoso assim da equipe do Palmeiras e acho pouquíssimo provável que ele continue no comando do Palmeiras. Eu concordo também, é o que o Fred falou, ele já vinha sendo criticado, né, justamente porque a gente sabe que o Palmeiras pode mostrar um futebol melhor que esse. Pô, olha esse elenco, né, a gente tem jogadores de seleção brasileira, a gente tem um time que já mostrou um futebol muito melhor e acontece isso num clássico decisivo, derby, tomar de 8-0, realmente tem algum problema muito grave que precisa ser identificado, né, e alguma mudança precisa acontecer. Então, realmente, não dá pra gente prever o que vai acontecer de fato, mas eu acho difícil o Ricardo Belli continuar. Tem que ver a questão também de elenco, né, vestiário, como é que tá tudo isso. Mas, realmente, alguma coisa tem que ser feita pensando na temporada 2024. Muito bem. Então, agora vamos ir para as nossas despedidas também, né? Dai e Rafa, muito obrigado por hoje. Agradecer aí a transmissão, a reportagem, todas as informações direto da Neoquímica Arena. Muito obrigado, meninas. Valeu, Chico. Cara, um resultado, acho que para mim, para Rafa, para todo mundo, né, que acompanha o futebol feminino, tem acompanhado a caminhada dessas duas equipes até aqui, a semifinal do Paulistão, muito surpreendente. 8-0 para cima do Corinthians. Corinthians que vai agora para sua quinta final de Campeonato Paulista. Tem 3 títulos até aqui, desde que começou, né, o time teve a sua própria administração, né, parou a parceria com a Audax. O Corinthians chegou em tantas finais, só perdeu para o Santos em 2018 e desde aí colecionou muitos títulos. Só que aí para o lado do Palmeiras, queria até que a Rafa falasse melhor, porque o que a gente está pensando aqui é o cargo agora do Ricardo Belli, que pode estar em xeque depois dessa goleada, né? Ele que já vinha de muita insatisfação com a torcida, ganhou a Libertadores no ano passado, isso deu um fôlego tanto para ele quanto para a comissão técnica, mas essa eliminação por 8-0 realmente ficou um pouco complicado, né, Rafa? Como a Lai falou, atual campeão da Libertadores, atual campeão do Paulista, não conseguiu fazer a mesma campanha que fez no ano passado, agora em 2023 também. Então pode ser, sim, que o cargo do Belli fique aí em xeque, né? Esteja em xeque, talvez troque. A torcida, como a Dai muito bem falou também, não tem ficado muito feliz com a atuação dele à frente do time do Palmeiras. Então, vamos ver aí o que vem pela frente. É isso, e agradecer a parceria, claro, também, Chico. Também, Chico, Fred, Marília, todo mundo que acompanhou a gente passou muito calor aqui hoje, mas vale a pena, foi bem legal. É legal a gente fazer também transmissões de futebol feminino com o estádio lotado, e foi assim hoje. Então, agradeço a parceria. É isso, obrigada, Chico, obrigada, Marília, obrigada, Fred, todo mundo que tá aí, e é isso. Valeu, meninas, valeu, valeu. Parabéns, parabéns. Estaremos juntos aqui
nas finais. Marília Galvão, tamo junto. Muito obrigada, minha Chico. Minha primeira Pelé. Tinha que falar, né, gente? Pra encerrar com minha chave primeira de ouro. Pelé. Esse jogo foi minha primeira Pelé. Exatamente. Pode ter certeza. Parabéns, Marilinha, tamo junto. Tamo junto demais. Valeu, gente. Valeu, Zuzu. É nóis, mano. Tamo junto. Sempre um prazer estar com vocês, trabalhar com vocês. É um orgulho ver a evolução de vocês dois também de pertinho. É algo que deixa o tio do Desimpedidos aqui cada vez mais feliz e orgulhoso. Né, mano? Né? Então, realmente, fico muito feliz mesmo. Muito legal a gente que fala de futebol feminino desde lá de trás aqui no Desimpedidos, fazer a transição de um jogo desse tamanho também pra gente significa demais. Então, tô muito feliz, muito obrigado e tamo junto, vamos aí pra final. Valeu demais e muito obrigado você que assistiu aqui na Centauro, no Desimpedidos, no TikTok, no Facebook, no YouTube, enfim, em qualquer um desses veículos, né, que você tenha assistido, tenha curtido. Muito obrigado pela sua audiência, né? Hoje a gente se propôs a fazer essa transmissão multiplataforma, também nos canais da Teia da NWB. Então, todo mundo que transmitiu, todo mundo que assistiu, valeu, muito obrigado. Primeiro finalista a gente já conheceu hoje, que é o Corinthians. Amanhã a gente conhece o segundo entre Santos e São Paulo. E a gente se encontra aqui nas finais, jogo de ida e volta. Então, ó, fica ligado nas redes sociais da Centauro para não perder nenhum detalhe, nenhuma transmissão e nada do Paulistão Feminino 2023, tá bom? O jogo de hoje já foi, mega beijo e voltamos a qualquer momento. Tamo junto, muito obrigado.